A Voz do Silêncio Helena Petrovna Blavatsky, traduzido por Fernando Pessoa Prefácio, da tradução inglesa, as páginas seguintes são extraídas do livro dos Preceitos de Ouro, uma das obras lidas pelos estudiosos do misticismo no Oriente. O seu conhecimento é obrigatório naquela escola cujos ensinamentos são aceitos por muitos teosofistas. Por isso, como sei de cor muitos destes preceitos, o trabalho de traduzi-los foi para mim fácil tarefa. É bem sabido que na Índia os métodos de desenvolvimento psíquico divergem segundo os gurus, professores ou mestres, não só porque eles pertencem a diferentes escolas filosóficas, das quais há seis, mas também porque cada guru tem o seu sistema, que em geral mantém cuidadosamente secreto. Mas, para além dos Himalaias, não há diferença de métodos nas escolas esotéricas, a não ser que o Guru seja simplesmente um Lama, pouco mais sabendo do que aqueles a quem ensina. A obra, de onde são os trechos que traduzo, forma parte da mesma série de onde são tiradas as estrofes do livro de Dizian sobre que a doutrina secreta se baseia. Juntamente com a obra mística chamada para Marta, a qual segundo nos diz a lenda de Nagarjuna foi ditada ao Grande Arat pelos Nagas ou Serpentes, nome dado aos antigos iniciados, o Livro dos Preceitos Áureos invoca a mesma origem. As suas máximas e conceitos, porém, por nobres e originais que sejam, encontram-se muitas vezes, sob formas diversas, em obras sânscritas, tais como o Jnaneshevari, esse soberbo tratado místico em que Krishna descreve a Arjuna, em cores brilhantes, a condição do Yogi plenamente iluminado, e ainda em certos Upanishads. Isto, afinal, é naturalíssimo, visto que quase todos, se não todos, os maiores árabes, os primeiros seguidores do Gautama Buda, foram hindus e árias, e não mongóis, sobretudo aqueles que emigraram para o Tibete. As obras deixadas apenas por Aryazanga são, por si só, numerosíssimas. Os preceitos originais estão gravados sobre lâminas oblongas delgadas. As cópias, muitas vezes, sobre discos. Esses discos ou chapas são geralmente conservados nos altares dos templos ligados aos centros onde estão estabelecidas as chamadas escolas contemplativas ou mayana, yoga-sharia. Estão escritos de diversas maneiras, às vezes no idioma tibetano, mas principalmente em ideógrafos. A língua sacerdotal, sem zar, além de por um alfabeto seu, pode ser traduzida em várias maneiras de escrita em caracteres cifrados, que tem mais de ideogramas do que de sílabas. Um outro método, Lu, em tibetano, é o de empregar os números e as cores, cada um dos quais corresponde a uma letra do alfabeto tibetano, 30 letras simples e 74 compostas, formando assim um alfabeto criptográfico completo. Quando se empregam os ideógrafos, há uma maneira certa de ler o texto, pois, neste caso, os símbolos e os sinais usados na astrologia, isto é, os doze animais zodíacos e as sete cores primárias, cada uma tripla em seu matiz, claro, primário e escruro, representam as trinta e três letras do alfabeto simples, formando palavras e orações. Porque, neste método, os doze animais, cinco vezes repetidos e juntos aos cinco elementos e às sete cores, compõem um alfabeto completo de de 70 letras sagradas e doze signos. Um signo posto no princípio de um parágrafo indica se o leitor tem de soletrar segundo o um modo índio, em que cada palavra é apenas uma adaptação, sânscrita, ou segundo o princípio chinês de ler os ideógrafos. O método mais fácil é, porém, aquele que não deixa o leitor empregar qualquer língua especial, ou o que quiser, visto que os sinais e os símbolos eram, como os números ou algarismos arábicos, propriedade comum internacional entre os místicos iniciados e os seus seguidores. A mesma peculiaridade é característica de uma das maneiras chinesas de escrever, que pode ser lida com igual facilidade por qualquer pessoa conhecedora dos caracteres. Por exemplo, um japonês pode lê-la na sua língua tão prontamente como um chinês na sua. O Livro dos Preceitos Áudios, alguns dos quais são pré-budísticos, ao passo que outros pertencem a uma época posterior, contém uns 90 pequenos tratados distintos. Destes aprendi de cor, há muitos anos, 39. Para traduzir os outros, teria de me referir a apontamentos dispersos entre um número de papéis e notas, representando um estudo de 20 anos e nunca postos em ordem, demasiado grande para que a tarefa fosse fácil nem poderiam ser, todos, traduzidos e dados a um mundo por demais egoísta e atado aos objetos dos sentidos, para que pudesse estar preparado a receber, com a devida atitude do espírito, uma moral tão elevada. Porque, a não ser que um homem se entregue perseverantemente ao culto do conhecimento de si próprio, nunca poderá de bom grado dar ouvidos a conselhos desta natureza. E, contudo, esta moral enche tomos e tomos da literatura oriental, sobretudo nos Upanishads. Mata todo desejo de viver, diz Krishna Arjuna. Esse desejo mora apenas no corpo, veículo do ser encarnado, e não na própria individualidade, que é eterna, indestrutível, que não mata nem é mortal. Mata a sensação, ensina o Sultanipata. Olha do mesmo modo para o prazer e para a dor, para o ganho e para a perda, para a vitória e para a derrota. E ainda busca abrigo só no eterno e bide destrói o sentido da existência separada, repete Krishna de variadas maneiras. O espírito, manas, que segue os sentidos vagabundos torna a alma, budde, tão inerte como o barco que o vento arrasa sobre as águas Bhagavad Gita, e em 67. Por isso se julgou melhor fazer uma escolha judiciosa só entre aqueles tratados que mais sirvam aos poucos verdadeiros místicos que há na sociedade teosófica, e que com certeza se ajustem às suas necessidades. Só esses compreenderão estas palavras de Krishna-Christos, a personalidade superior. Sábios, não choreis nem pelos vivos nem pelos mortos. Nunca deixei de existir, nem vós, nem estes reis dos homens. Nem no futuro deixará qualquer um de nós de existir. Bhagavad Gita. I 11, 12. Primeiro fragmento A voz do silêncio. Estas instruções são para aqueles que não conhecem os perigos dos id, 1, um, inferiores. Aquele que quiser ouvir a voz de nada. 2. O som sem som, e compreendi-la, terá de aprender a natureza do Dharana. 3. Tendo-se tornado indiferente aos objetos da percepção, deve o aluno procurar o raja dos sentidos, o produtor de pensamentos, aquele que acorda a ilusão. A mente é a grande assassina do real. Que o discípulo mate o assassino. Porque quando para si mesmo a sua própria forma parece irreal, como o parecem, ao acordar, todas as formas que ele vê em sonhos, quando deixar de ouvir os muitos, poderá divisar o um, o som interior que mata o exterior. Então, e só então, abandonará ele a região de Azat, o falso, para chegar ao reino de Sat, o verdadeiro. Antes que a alma possa ver, deve ser conseguida a harmonia interior, e os olhos da carne tornados cegos a toda a ilusão. Antes que a alma possa ouvir, a imagem, o homem, tem de se tornar surda aos rugidos como aos segredos, aos gritos dos elefantes em fúria como ao sussurro prateado do pirilampo de ouro. Antes que a alma possa compreender e recordar, ela deve primeiro unir-se ao falador silencioso, como a forma que é dada ao barro se une o primeiro ao espírito do escultor. Porque então a alma ouvirá e poderá recordar-se? E então ao ouvido interior falará a voz do silêncio e dirá, se a tua alma sorria ao banhar-se ao sol da tua vida, se a tua alma canta dentro da sua crisálida de carne e de matéria, se a tua alma chora dentro do seu castelo de ilusão, se a tua alma se esforça por quebrar o fio de prata que a liga ao mestre, 4. Sabe, ó discípulo, que a tua alma é da terra. Quando ao tumulto do mundo a tua alma, 5, quis desabrocha da ouvidos. Quando a voz clamorosa da grande ilusão, 6, a tua alma responde. Quando se assusta ao ver as lágrimas quentes da dor, quando a ensurdecem os gemidos da angústia, quando a alma se retira, como a tartaruga tímida, para dentro da concha da personalidade, sabe, ó discípulo, que do seu Deus silencioso a tua alma é um sacrário indigno. Quando, já mais forte, a tua alma vai saindo do seu retiro seguro. Quando, deixando o sacrário protetor, estende o seu fio de prata e avança. Quando, ao contemplar a sua imagem nas ondas do espaço, ela murmura, Isto sou eu, declara, ó oh discípulo, que a tua alma está presa nas teias da ilusão. 7. Esta terra, discípulo, é a sala da tristeza, onde existem, pelo caminho das duras provações, armadilhas para prender o teu eu na ilusão chamada a Grande Heresia 8. Esta terra, ó discípulo ignaro, não é senão a triste entrada para aquele crepúsculo que precede o vale da verdadeira luz, essa luz que nenhum vento pode apagar, e que arde sem óleo nem pavio. Diz a Grande Lei. Para te tornares o conhecedor da personalidade total, 9. Tens primeiro de conhecer a personalidade. Para chegares ao conhecimento dessa personalidade, tens de abandonar a personalidade e a não personalidade, ou ser ao não ser, e poderás então repousar entre as asas da grande ave. Sim, suave é um descanso entre as asas daquilo que não nasce, nem morre, mas é o a um, dez, através de eras eternas. 11. Cavalga a ave da vida, se queres saber. 12. Abandona a tua vida, se queres viver. 13. Três salas, ó oh cansado peregrino, conduzem ao fim dos trabalhos. Três salas, ó oh conquistador de Mara, te trarão através de três estados, 14, até o quarto, 15, e daí até aos sete mundos, 16, os mundos do descanso eterno. Se queres saber os seus nomes, escuta-os e aprende-os. O nome da primeira sala é Ignorância, a Vida. É a sala em que viste a luz, em que vives e hás de morrer. 17. O nome da segunda sala é a Sala da Aprendizagem. 18. Nela a tua alma encontrará as flores da vida, mas debaixo de cada flor uma serpente enrolada. 19. O nome da terceira sala é Sabedoria, para além da qual se estende um mar sem praias de Achara, a fonte indestrutível da onisciência, 20. Se queres atravessar seguramente a primeira sala, que o teu espírito não tome os fogos da luxúria que ali ardem pela luz do sol da vida. Se queres atravessar seguramente a segunda, não pares a aspirar o perfume das suas flores embagantes. Se queres ver-te livre das peias kármicas, não procures o teu guru nessas regiões maiávicas. Os sábios não se demoram nas regiões de prazer dos sentidos. Os sábios não dão ouvidos às vozes musicais da ilusão. Procura aquele, que te dará o ser, 21, na sala da sabedoria, a sala que está para além, onde todas as sombras são desconhecidas e onde a luz da verdade brilha como uma glória imorredoura. Aquilo que é incriado está dentro de ti, discípulo, assim como está naquela sala. Se queres possuí-lo, e unir as duas coisas, tens de despir os teus negros trajes de ilusão. Abafa a voz da carne, não deixes que qualquer imagem dos sentidos se entreponha entre a sua luz e a tua, para que assim as duas se fundam em uma. E, tendo aprendido a tua Ajnana, 22, abandona a sala da aprendizagem. Essa sala é perigosa pela sua beleza pérfida, e só é precisa para a tua provação. A cautela, Tilano, não vá à tua alma, entontecida pelo brilho ilusório, demorar-se e enredar-se na sua luz enganadora. Esta luz brilha na joia do grande enganador, Mara 23. Enfeitiça os sentidos, cega o espírito e deixa o descuidado naufragado e sozinho. A borboleta atraída para a chama da tua lâmpada noturna está condenada a ficar morta no azeite. A alma incauta, que não pode defrontar-se com o demônio escarninho da ilusão, voltará ao mundo escrava de Mara. Olha as osses das almas. Vê como elas pairam sobre o mar tempestuoso da vida humana, e como, exaustas, sangrando, de asas quebradas, carem, uma após outra nas ondas encapeladas. Batidas pelos ventos ferozes, perseguidas pelos vendavais, são arrastadas para os sorvedouros e somem-se pelo primeiro grande vértice que encontram. Se, passando pela sala da sabedoria, queres chegar ao vale da felicidade, fecha, discípulo, os teus sentidos a grande e cruel heresia da separação, que te afasta dos outros. Que aquilo que em ti é de origem divina não se separe, engolfando-se no mar de Maia, 24, do Pai Universal, a alma, mas que o poder de fogo, 25, se retire para a Câmara Interior, a Câmara do Coração, 26, e o domicílio da Mãe do Mundo, 27. Então, do coração esse poder subirá até a sexta região, a região média, ao lugar entre os teus olhos, quando se toma a respiração da alma única, a voz que enche tudo, a voz do seu mestre. É só então que te podes tornar um que anda nos céus 28, que pisa os ventos por cima das ondas, cujo passo não toca nas águas. Antes que ponhas o pé sobre o degrau superior da escada, da escada dos sons místicos, tens de ouvir de sete maneiras a voz do teu Deus interior. 29. A primeira é como a voz suave do rouxinol cantando à sua companheira uma canção de despedida. A segunda vem como o som de um símbolo de prata dos denis, acordando as es, trelas lucilantes. A terceira é como o lamento melodioso de um espírito do oceano prisioneiro na sua concha. E a esta segue-se o canto da vina. Trinta. A quinta, como o som de uma flauta de bambu, grita aos teus ouvidos. Muda depois para um clamor de trompa. A última vibra como o rumor surdo de uma nuvem de trovoada. A sétima absorve todos os outros sons. Eles morrem, e não tornam a ouvir-se. Quando os seis, trinta estão mortos e postos aos pés do mestre, então se entrega o aluno no único, 32, se torna esse único e nele vive. Antes que possas entrar para esse caminho, tens de destruir o teu corpo lunar, 33, e três, e limpar o teu corpo metal, 34, assim como o teu coração. As águas puras da vida eterna, límpidas e cristalinas, não podem misturar-se com as torrentes lamacentas da tempestade de emoção. O orvalho do céu brilhando ao primeiro raio do sol no coração do lótus, quando cai na terra torna-se uma gota de lama. Vede como a pérola se tornou uma porção de lodo. Luta com os teus pensamentos desonestos antes que eles te dominem. Trata-os como eles te querem tratar, porque, se os poupas, criarão raízes e crescerão, e repara, esses pensamentos dominar-te-ão até que te matem. Acautela-te, discípulo, não deixes aproximar-se mesmo a sua sombra. Porque ela crescerá, aumentará em tamanho e poder, e então essa coisa escura observará o teu ser antes que te apercebas da presença do monstro hediondo e negro. Antes que o poder místico, 35, te possa fazer um Deus, Lano, deves ter adquirido a faculdade de matar, quando quiseres, a tua forma lunar. A pessoa da matéria e a pessoa do espírito nunca se podem encontrar. Uma delas tem de desaparecer. Não há lugar para ambas. Antes que a mente da tua alma possa compreender, deve a flor da personalidade ser esmagada em botão, e o verme dos sentidos destruído até não poder ressurgir. Não podes caminhar no caminho enquanto não te tornares tu próprio, esse caminho. 36 Que a tua alma dê ouvidos a todo grito de dor como a flor de lótus abre o seu seio para beber o sol matutino. Que o sol feroz não seque uma única lágrima de dor antes que a tenhas limpado dos olhos de quem sofre. Que cada lágrima humana escaldante caia no teu coração e aí fique. Nem nunca tires enquanto durar a dor que a produziu. Estas lágrimas, tu de coração tão compassivo, são os rios que irrigam os campos da caridade imortal. É neste terreno que cresce a flor noturna de Buda, 37, mais difícil de achar, mais rara de ver, do que a flor da árvore vogai. É a semente da libertação do renascer. Ela isola o arate tanto da luta como da luxúria, leva-o através dos campos do ser para a paz e a felicidade que só se conhecem na terra do silêncio e do não ser. Mata o desejo. Mas se o matares, cuida bem em que ele não renasça da morte. Mata o amor da vida. Mas se matares tenha, 38, que isso não seja pela ânsia da vida eterna, mas para substituir o evanescente pelo eterno. Não desejes nada. Não te indignes contra o karma, nem contra as leis imutáveis da natureza. Mas luta apenas com o pessoal, o transitório, o evanescente e o que tem de perecer. Auxilia a natureza e trabalha com ela, e a natureza ter-te-á por um dos seus criadores. Obedecendo-te. E ela abrirá de par em par diante de ti as portas das suas câmaras secretas, desnudará ao teornar os tesouros ocultos nas profundezas do seu seio virgem. Impoluída pela mão da matéria, ela revela os seus tesouros apenas aos olhos do Espírito, os olhos que nunca se fecham, os olhos para os quais não há véu em todos os seus remos. Então ela te mostrará o meio e a senda, a primeira porta, e a segunda, e a terceira, até a própria sétima porta. E então a meta, para além da qual estão, banhadas pelo sol do espírito, glórias indizíveis, que só o olhar da alma pode ver. Há só uma senda até o caminho. Só chegado bem ao fim se pode ouvir a voz do silêncio. A escada pela qual o candidato sobe é formada por degraus de sofrimento e de dor. Estes só podem ser calados pela voz da virtude. Ai de ti, pois, discípulo, se há um único vício que não abandonaste, por que então a escada abaterá e far te cair? A sua base assenta no lodo fundo dos teus pecados e defeitos, e antes que possas tentar atravessar esse largo abismo de matéria, tens de lavar os teus pés nas águas da renúncia. Acautela-te, não vás pousar um pé ainda sujo no primeiro degrau da escada. Ai daquele que ousa poluir um degrau com seus pés lamacentos. A lama vil e viscosa se cará, torna-se pegajosa, e acabará por colar-lhe o pé o degrau. E, como uma ave presa no visco do caçador sutil, ele será afastado de todo o progresso ulterior. Os seus vícios tomarão forma e puxá-lo-ão para baixo. Os seus pecados erguerão a voz, como o riso e soluço do chacal depois do sol se pôr. Os seus pensamentos, torna-se um exército e levá-lo a um consigo, como um escravo cativo. Mata os teus desejos, plano. Torna os teus vícios impotentes, até dares o primeiro passo na jornada solene. Estrangula os teus pecados, torna-os mudos para sempre, antes que ergas um pé para subir a escada. Faze calar os teus pensamentos e concentra toda a tua atenção sobre o teu Mestre, que tu por enquanto não vês, mas sentes. Funde num só sentido todos os teus sentidos, se queres tomar-te -se seguro contra o inimigo. É só por aquele sentido que está oculto no vácuo do teu cérebro, que o caminho íngreme que conduz ao teu Mestre se pode revelar aos olhos indecisos da tua alma longa e fatigante é a senda ante ti, ó discípulo. Um único pensamento a respeito do passado que abandonaste puxar-te-á para baixo. E terás novamente de começar a ascensão. Mata em ti toda recordação de experiências passadas. Não te voltes para trás ou estás perdido. Não creias que a luxúria pode alguma vez ser morta se é satisfeita ou saciada, porque isso é uma abominação inspirada por Mara. É alimentando o vício que ele se expande e torna forte, como o verme que se alimenta no seio da flor. A rosa tem de tornar a ser o botão, nascido da sua haste paterna, antes que o parasita lhe tenha roído o seio e bebido a seiva da sua vida. A árvore dourada dá flores de joia, antes que o seu tronco esteja gasto pela tormenta. O aluno tem de tornar ao estado da infância que perdeu antes que o primeiro som lhe possa soar ao ouvido. A luz do único mestre, a única, eterna, luz dourada do Espírito, derrama os seus raios fulgurantes sobre o discípulo desde o princípio. Os céus raios atravessam as nuvens espessas e pesadas da matéria. Ora aqui, ora ali, esses raios iluminam-na, como os raios do Sol iluminam a Terra através das espessas folhas da floresta. Mas, ó discípulo, a não ser que a carne seja passiva, a cabeça lúcida, a alma firme e impura como um diamante que cintila, o fulgor não chegará à câmara, a sua luz do sol não aquecerá o coração, nem os sons místicos das alturas acásticas, trinta chegarão ao ouvido, por atento que ele esteja, no estágio inicial. A não ser que ouças, não poderás ver. A não ser que vejas, não poderás ouvir. Ouvir e ver, eis o segundo estágio. Quando o discípulo veio e ouve, e quando cheira e gosta, com os olhos fechados, os ouvidos fechados, tapados o nariz e a boca, quando os quatro sentidos se fundem e estão prontos a tornar-se o quinto, aquele do tato interior, então passou ele para o quarto estágio. E no quinto, a matador dos teus pensamentos, todos estes têm de ser outra vez mortos até não ser possível reanimar-se. Retira a tua mente de todos os objetos externos, de todas as vistas externas. Retira as imagens internas, para que não lancem uma sombra negra sobre a luz da tua alma. Estás agora em Dharana, 41, o sexto estágio. Quando tiveres passado para o sétimo, ó oh bem-aventurado, não mais verás os três sagrados, 42, porque te terás, tu próprio, tornado esses três. Tu próprio e a mente, como gêmeo sobre uma linha, a estrela que é o teu guia brilha por cima, nas alturas, 43. Os três que moram na glória e na felicidade inefáveis, agora perderam os seus nomes no mundo de Maia. Tornaram-se uma só estrela, o fogo que arde mas não queima, o fogo que é um padê, 44, da chama. E isto, ó yog do sucesso, é aquilo a que os homens chamam de Ana, 45, o verdadeiro precursor do Samadê, 46. E agora a tua personalidade está perdida na personalidade, tu para contigo próprio imenso naquela personalidade de onde primeiro irradiaste. Onde está a tua individualidade, Lano? Onde está o próprio Lano? É a fagulha perdida no meio do fogo, a gota dentro do oceano, o raio de luz sempre presente, e tornado todo e o fulgor eterno. E agora, Lano, tu és o agente e a testemunha: o que irradia e a irradiação, a luz no som, e o som na luz. Conheces, ó oh bem-aventurado, os cinco impedimentos. Tu és o seu conquistador, o mestre do sexto, libertador dos quatro modos da verdade. 47. A luz que cai sobre eles brilha de ti, a tu que foste discípulo, mas agora és professor. E destes modos da verdade, não atravessaste tu o conhecimento de toda a dor, primeira verdade. Não venceste tu o oh rei dos maras em ti, a porta da reunião. 48. Segunda verdade. Não destruíste tu o pecado à terceira porta, atingindo a terceira verdade. Não entraste tu para tal, o caminho que leva ao conhecimento. 49, a quarta verdade. E agora, descansa sob a árvore de Bodhi, que é a perfeição de todo conhecimento, porque, sábio, és possuidor de Samadhi, o estado da visão infalível. V. Tornaste-te a luz, tornaste-te o som, és o teu Mestre e o teu Deus próprio és o objeto da tua busca, a voz sem falha, que ressoa através de eternidades, isenta de mudança, isenta de pecado, os sete sons em um, a voz do silêncio. ON TAT SAT. Segundo o fragmento Os Dois Caminhos e Agora, o Mestre da Compaixão, ensina tu caminho aos outros homens. Olha, todos aqueles que, batendo para que os admitam, esperam na ignorância e na escuridão ver abrir-se a porta da suave lei. A voz dos candidatos. Não quererás tu, Mestre da tua própria misericórdia, revelar a doutrina do coração? 50. Recusar-te-ás a conduzir os teus servos até ao caminho da libertação. Diz o Mestre: Os caminhos são dois, as grandes perfeições, três. Seis as virtudes que transformam o corpo na árvore da sabedoria. 51. Quem se aproximará delas? Quem primeiro entrará para elas? Quem primeiro ouvirá a doutrina dos dois caminhos em um, a verdade sem véu a respeito do coração secreto. 52. A lei que, rejeitando o aprender, ensina a sabedoria, revela uma história de dor. Ai de nós, ai de nós, que todos os homens possuam a laia, sejam unos com a grande alma, e que, possuindo-a, a laia de tão pouco lhe sirva. Repara como, qual a lua se reflete nas ondas tranquilas, a laia é refletida pelos pequenos e pelos grandes, espelhado nos átomos ínfimos, e contudo não consegue chegar ao coração de todos. Ai de nós. Que tão poucos sejam os homens que se aproveitem do bom, do dom sem preço, de aprender a verdade, a verdadeira percepção das coisas existentes, o conhecimento do não existente. Diz o aluno, o mestre, que farei eu para atingir a sabedoria. Ó sábio, que farei para conseguir a perfeição. Procura os caminhos. Mas, ó lano, se puro de coração antes que comeces a tua jornada. Antes que diz o primeiro passo, aprende a separar o real do falso, o transitório do eterno. Aprende sobretudo a separar a ciência da cabeça da sabedoria da alma, a doutrina dos olhos da doutrina do coração. Sim, a ignorância é como uma vasilha fechada e ceiar. A alma uma ave dentro dela. Não canta, nem pode mexer uma pena. Mas jaz num Torpor morre de não poder respirar. Mas mesmo a ignorância é melhor do que a ciência de cabeça sem a sabedoria de alma para iluminar e guiar. As sementes da sabedoria não podem germinar e crescer no espaço sem ar. Para viver e comer experiência, o espírito precisa espaço e é profundidade e pontos que o guiem para a alma de diamante. 53. Não procures esses pontos no reino de Maia. Mas ergue-te acima das ilusões, busca o eterno e imutável Sat. 54. Desconfiando das falsas sugestões de fantasia. Porque a mente é como o um espelho cobre-se de pó ao mesmo tempo que reflete. 55. Precisa que as brisas leves da sabedoria de alma limpem o pó das nossas ilusões. Procura, o oh principiante, fundir a tua mente e a tua alma. Afasta-te da ignorância e da ilusão também. Vira o rosto às decepções do mundo. Desconfia dos teus sentidos. Eles mentem. Mas dentro do teu corpo, escrínio das tuas sensações, procura no impesso ao homem eterno. 56. E, tendo procurado, olha para dentro. Tuas Buda, 57. Rejeita o aplauso, ó oh crente. O aplauso conduz à ilusão de si próprio. O teu corpo não é personalidade, a tua personalidade é, em si, sem corpo, e o elogio ou a censura não a atingem. O contentamento de si próprio, ó discípulo, é uma torre altíssima, a qual um insensato orgulhoso subiu. Ali se senta em orgulhosa solidão, invisível a todos, salvo a si próprio. A falsa ciência é rejeitada pelos sábios, e espalhada aos ventos pela boa lei. A sua roda gira para todos, tanto para os humildes como para os orgulhosos. A doutrina dos olhos é para a multidão, ou doutrina do coração para os eleitos. Os primeiros repetem, orgulhosos. Verde, eu sei. Os últimos, aqueles que humildemente fizeram a sua colheita, confessam em voz baixa. Assim ouvi 58. A grande joeira é o nome da doutrina do coração, ó discípulo. A roda da boa lei gira rapidamente. Noite e dia mó. Afasta o joio do trigo dourado, e a casca da farinha. A mão do karma guia a roda. As rotações marcam o bater do coração kármico. O verdadeiro conhecimento é a farinha, a falsa ciência é a casca. Se queres comer o pão da sabedoria, tens de amassar a tua farinha com a água límpida de Anrita. 59. Mas, se amassas cascas com urvalho de maia, só podes criar alimento para as pombas negras da morte, as aves da nascença, da decadência e da tristeza. Se te disserem que para te tornares aran tens de deixar de amar todas as coisas, diz-lhes que mentem. Se te disserem que para te libertares tens de odiar a tua mãe e desprezar o teu filho, de renegar o teu pai e chamar-lhe dono de casa, 60. De renunciar toda a compaixão pelos homens e pelos animais, diz-lhes que as suas palavras são falsas. Assim ensinam os Tirticas, 61, os descrentes. Se te ensinarem que o pecado nasce da ação e a felicidade da inação absoluta, diz-lhes que se enganam. A não permanência da ação humana, a libertação da mente da sua escravidão pela cessação do pecado e das culpas não são coisas para os Eus Devas. 62. Assim reza a doutrina do coração. O Dharma, 63, dos olhos é a corporização do externo e do não existente. O Dharma do coração é a corporização de Bodhi, 64, o eterno e o permanente. A lâmpada brilha bastante quando estão limpos pavio e óleo. Para limpá-los é preciso quem os limpe. A chama não sente o processo de limpeza. Os ramos de uma árvore são sacudidos pelo vento, o tronco fica imóvel. Tanto a ação como a inação podem caber em ti, o teu corpo agitado, a tua mente tranquila, a tua alma límpida como um lago de montanha. Queres tu tornar-te um iogi do círculo do tempo? Então, ó lano, não creias que sentando-te em florestas escuras, em orgulhosa reclusão, longe dos homens, não creias que a vida alimentada a plantas é raízes, saciada a sede com a neve dona grande cordilheira, não creias, ó devoto, que isto te levará à meta da libertação final. Não julgues que o partir dos ossos, o rasgar da carne e dos músculos, te unirá à tua personalidade silenciosa, 65. Não julgues que quando estão vencidos os pecados da tua forma grosseira, ou vítima das tuas sombras, 66, o teu dever está cumprido para com a natureza de com os homens. Os bem-aventurados não quiseram fazer assim. O Leão da Lei, O Senhor da Misericórdia, 67, percebendo a verdadeira causa da dor humana, imediatamente abandonou o repouso suave, mas egoísta das solidões sossegadas. Diarrhaniaca, 68, tornou-se o Mestre da Humanidade. Depois de Julai, 69, ter entrado para o Nirvana, ele pregou em montanhas e planícies, fez sermões nas cidades, aos Devas, aos homens e aos deuses. 70. Semeia boas ações e colhe o seu fruto. A inação no ato de misericórdia passa a ser a ação no pecado mortal. Assim diz o Sábio, porque queres abster-te da ação. Não é assim que a tua alma conseguirá a sua liberdade. Para chegar ao Nirvana é preciso chegar ao conhecimento de si próprio, e o conhecimento de si próprio é filho de ações caridosas. Tem paciência, candidato, como quem não teme falhar, nem procura triunfar. Fixa o olhar da tua alma na estrela cujo raio é S-71, a estrela chamejante que brilha nas profundezas sem luz do ser eterno, nos campos sem limite do desconhecido. Tem perseverança, como aquele que tem de sofrer eternamente. As tuas sombras vivem e desaparecem. 72. Aquilo que em ti viverá para sempre, aquilo que em ti conhece, porque é o conhecimento, não é da vida transitória. É o homem que foi, que é, e que a disser, para quem a hora nunca soará. Se quer escolher a suave paz e o descanso, discípulo, semeia as sementes do mérito nos campos das colheitas futuras. Aceita as dores da nascença. Afasta-te da luz do sol para a sombra, para dar-lhes mais espaço aos outros. As lágrimas que regam o solo árido da dor e da tristeza fazem nascer as flores e os frutos da retribuição kármica. Da fornalha da vida humana e do seu fumo denso, saltam chamas aladas, chamas purificadas, que, erguendo-se alto, sob o olhar kármico, tecem por fim o tecido glorioso das três vestes do caminho, 73. Essas vestes são, Nirmanakaya, Sambogakaya, e Dharmakaya, traje sublime, 73. A veste Shangna, 74, é certo, pode comprar a luz eterna. A veste Shangna, por si só, dá o nirvana da destruição para o renascer, mas, ó Lano, também mata a compaixão. Os budas perfeitos, que vestem a glória do Dharmakaya, já não podem contribuir para a salvação humana. Ai de nós. Devem as personalidades ser sacrificadas a uma só. Deve a humanidade ser sacrificada ao bem de indivíduos. Aprende, o oh principiante, que este é o caminho aberto, o caminho para a felicidade egoísta, evitado pelos bodhisattvas do coração secreto, ou os Budas da compaixão. Viver para servir à humanidade é o primeiro passo. Praticar as seis virtudes gloriosas, 75, é o segundo. Vestir a veste humilde do Nirmanakaya é rejeitar para si a felicidade eterna, para poder auxiliar a salvação humana chegar à felicidade boa nirvana, mas renunciar a ela é o passo supremo, final, o mais alto no caminho da renúncia. Aprende, ó discípulo, que é este o caminho secreto, escolhido pelos budas da perfeição, que sacrificaram a sua personalidade e a personalidades mais fracas. Mas, se a doutrina do coração é alta demais para ti, se precisas te auxiliar a ti próprio e receias oferecer auxílio aos outros, então, tu de coração tímido, acautela-te a tempo. Contenta-te com a doutrina ocular da lei. Continua esperando. Porque se o caminho secreto não é atingível hoje, amanhã, 76, estará ao teu alcance, aprende que não há esforço, por pequeno que seja quer no bom sentido, quer no mal, que possa perder-se e desaparecer no mundo das causas. Mesmo o fumo dado ao vento não é sem rastro. Uma palavra brusca dita em vidas passadas não se perde, mas renasce sempre 77. A pimeteira não produz rosas, nem a estrela de prata do jasmim se torna espinho ou cardo. Podes criar hoje tuas oportunidades de amanhã. Na grande jornada, 78, as causas semeadas cada hora produzem cada qual a sua colheita de efeitos, porque uma justiça inalterável rege o mundo. Com o vasto alcance de ação infalível, ela traz aos mortais vida de alegria ou de angústia, a prole kármica dos nossos pensamentos e ações anteriores. Aceita, pois, tanto quanto o um mérito te reserva, ó de coração um paciente. Anima-te, contenta-te com a sorte. Tal é o teu karma, o karma do ciclo, dos teus nascimentos, o destino daqueles que, na sua dor e tristeza, nascem atiligados, riem e choram de vida a vida, presos às tuas ações anteriores. Agito por eles hoje e eles agirão por ti amanhã. É do botão da renúncia da sua própria personalidade que nasce o fruto doce da libertação final. Condenado a perecer é aquele que por medo de mar deixa de auxiliar os homens, receando agir em proveito próprio. O peregrino que quer refrescar os seus membros laços em águas correntes, mas não mergulha por medo a corrente, arrisca-se a morrer de calor. A inação baseada no medo egoísta não pode dar senão mau fruto. O devoto egoísta vive inutilmente. Vive em vão o homem que não realiza na vida a obra para que nasceu. Segue a roda da vida. Segue a roda do dever para com a tua raça e os do teu sangue, para com o amigo e o inimigo, e fecha a tua mente tanto aos prazeres como à dor. Esgota a lei da retribuição kármica. Adquire e 79, para o teu nascimento futuro. Se não podes ser o sol, sei então humilde planeta. Sim, se te é impossível brilhar como o sol do meio-dia sobre o monte nevado da pureza eterna, então escolhe, o niófito, uma carreira mais humilde. Aponta o caminho, por vagamente que o faças, e perdido entre a multidão, como a estrela da tarde aqueles que caminham pela escuridão. Olha Migmar, 80, quando nos seus véus carmesins o seu olhar se derrama sobre a terra que dorme. Olha a aura de fogo da mão de Léaqua, 81, estendida com amorosa proteção por sobre as cabeças dos seus acetas. Ambos são agora servos de Nima, 82, ficando na sua ausência como sentinelas silenciosas na noite. Foram, contudo, em calpas passados, Nimas brilhantes, e talvez em dias futuros se tornem outra vez dois sóis tais são as descidas e subidas da lei kármica na natureza. C. ó lano, como eles! Dá luz e conforto ao peregrino cansado, e procura aquele que sabe ainda menos do que tu, que na sua desolação miserável está faminto do pão da sabedoria e do pão que alimenta a sombra, sem mestre, esperança ou consolação, e fala ouvir a lei. Diz-lhe, ó candidato, que aquele que faz do orgulho e do egotismo servos da devoção, que aquele que, tenaz da sua existência, em todo o caso depõe a sua paciência e submissão à lei como uma flor aos pés de chá que a Tuba, 83, se torna um Srotapati, 84, neste nascimento. Os sirdes da perfeição podem ainda estar longe, muito longe. Mas está dado o primeiro passo, ele entrou para o rio, e pode adquirir a visão da águia das montanhas, o ouvido da tímida corça. Diz-lhe, o aspirante, que a verdadeira devoção pode tornar a dar-lhe o conhecimento, aquele conhecimento que era seu nas suas vidas anteriores. A visão dévica e o ouvido dévico não se podem obter em uma breve vida. Se humilde, se queres adquirir a sabedoria. Sê mais humilde ainda, quando a tiveres adquirido. Sê como o oceano, que recebe todos os rios e riachos. A calma imensa do oceano não se perturba, recebe-os e não o sente. Domina o teu ser interior com o teu ser divino. Domina o divino com o eterno. Sim, grande é aquele que mata o desejo. Maior ainda é aquele em quem a divina personalidade matou o próprio conhecimento do desejo. Ponte de guarda ao inferior, para que não macule o superior. O caminho para a libertação final está dentro da tua personalidade. Esse caminho começa e acaba fora da personalidade. 85. Sem elogios de todos os homens e humilde, a mãe de todos os rios na vista orgulhosa de Tírtica. 86. Vazia a forma humana, ainda que cheia das águas suaves de Anrita ao olhar dos insensatos. E, contudo, a origem dos rios sagrados é a terra sagrada, 87, e aquele que possui a sabedoria é respeitado por todos os homens. Aras sábios da visão ilimitada, 88, são raros como a flor da árvore Udumbara. Os arãs nascem à meia-noite, com a planta sagrada de 9 e 7 caules, 89, a flor sagrada que desabrocha e floresce na escuridão, saída do orvalho puro e do leito gelado das alturas nevadas, alturas que nenhum pé pecador pisou. Nenhum arã, ó lano, se torna um naquela vida em que pela primeira vez a alma começa a ansiar pela libertação final. E, contudo, o ansioso, a nenhum guerreiro oferecendo-se voluntariamente para a terrível luta entre o vivo e o morto, 90, a nenhum recruta pode ser recusado o direito de entrar no caminho que conduz ao campo de batalha. Porque ou vence ou cai. Sim, se vence, o Nirvana será seu. Antes de abandonar a sua sombra, de enjeitar a sua veste mortal, essa causa abundante de angústia e de dor ilimitável, os homens honrarão nele um Buda grande e sagrado. E se cai, mesmo assim não cai em vão, os inimigos que abateu na última batalha não tornarão a viver na sua próxima encarnação. Mas, se queres chegar ao Nirvana, ou rejeitar esse prêmio, 91, não deixes o fruto da ação e da inação ser o teu motivo, ó de coração indômito. Aprende que ao bodhisattva que troca a libertação pela renúncia para vestir as angústias da vida secreta, 92, chama-se três vezes venerado, ó candidato a dor através dos ciclos. O caminho é um, discípulo, mas, no fim, duplo. Marcados estão os seus estágios por quatro e sete portas. A uma extremidade a felicidade imediata, a outra, felicidade renunciada. Ambos são a recompensa do mérito. A escolha a te pertence. Um toma-se os dois, o aberto e o secreto. 93. O primeiro leva a meta, o segundo a imolação de si próprio. Quando ao permanente o mutável se sacrifica, o prêmio é teu. Volta a gota ao lugar de onde veio, o caminho aberto conduz à mudança imutável, nirvana, o estado glorioso de absoluto, a felicidade para além da concepção humana. Assim, o primeiro caminho é a libertação. Porém, o segundo caminho é a renúncia, por isso é chamado caminho da dor. O caminho secreto conduz o ar a uma angústia mental inexprimível. Dor pelos mortos que estão vivos, 94, e compaixão inútil pelos homens da tristeza kármica. O fruto do karma não ousam os sábios fazer parar. Porque está escrito, ensina a evitar todas as causas. A maré do efeito, como a grande onda, deixará seguir o seu curso. O caminho aberto, mal chegaste ao seu fim, levar-te -a, a rejeitar o corpo bodhisattvico. E farte a entrar para o estado três vezes glorioso de Dharmakaya 95, que é o eterno esquecimento dos homens e do mundo. A estrada secreta também conduz à felicidade para a nirvânica, mas ao termo de calpas inúmeros, nirvanas ganhos e perdidos por uma piedade e compaixão ilimitadas pelo mundo de mortais iludidos. Mas disse, o último será o maior. Sambuddha, o Mestre da Perfeição, abandonou a sua personalidade para a salvação do mundo, parando no limiar do Nirvana, o estado de pureza. Tens agora o conhecimento a respeito dos dois caminhos. Chegará o um momento em que terás de escolher, ó de alma ansiosa, quando tiveres chegado ao fim e passado as sete portas. A tua mente está lúcida. Já não estás preso a pensamentos ilusórios, porque aprendeste tudo. Sem véu está ante-te a verdade, e fica-te gravemente. Diz ela. Doces são os frutos do descanso e da libertação por causa da personalidade. Porém, mais doces ainda os frutos do dever longo e amargo. Sim, da renúncia por amor aos outros, aos homens que sofrem. Aquele que se converte em prática buda só presta obediência à sua personalidade. O Bodhisattva que ganhou a batalha, que tem o prêmio na mão, mas exclama, na sua divina compaixão, por amor aos outros abandono esta grande recompensa, realiza a renúncia maior. Ele é um salvador do mundo. Repara. A meta da felicidade e o longo caminho da dor estão no extremo fim. Podes escolher um ou outro, o aspirante à tristeza, através dos ciclos que hão de vir. vai a e um terceiro fragmento. As sete portas, o pádia, 96. A escola está feita. Anseio pela sabedoria. Rasgaste já o véu que escondia o caminho secreto e ensinaste o Iana. 97. Superior. O teu servo aqui está, pronto para que o guires. Está bem, Shravaka, 98. Prepara-te, porque terás de seguir sozinho, o Mestre só pode apontar a direção. O caminho é um para todos, o meio de chegar à meta deve variar de peregrino para peregrino. Qual é que vais escolher, ó de coração indômito? O Santã, 99, da Doutrina dos Olhos, o Quadro Pludiana, ou abrirás caminho através das Paramitas, 100, 6 em número, nobres portas da virtude conduzindo Bodhi e a Prajna, sétimo passo da sabedoria. O caminho árduo do Quadro Pludiana ondula montanha acima. Três vezes grande é aquele que chega ao Píncaro Altíssimo. As alturas de Paramita são atravessadas por um caminho ainda mais íngreme. Tens de forçar o teu caminho através de sete portas, sete fortalezas guardadas por poderes cruéis e ardilosos, paixões encarnadas. Anima-te, discípulo. Tem sempre presente o preceito áureo. Uma vez passada a portas Rotapati, 101 Aquele que entrou para o rio cujo pé foi posto sobre o leito do rio Nirvânico nesta vida ou em qualquer vida futura, tem apenas diante dele mais sete nascimentos, ó homem de vontade de ferro. Repara! Que vês tu diante dos teus olhos, o aspirante à sabedoria divina? O manto da escuridão cobre a profundeza da matéria. Nas suas dobras me debato. Aprofunda-se, Senhor, à medida que para ele olho, um gesto da tua mão desfaz. Mexe-se uma sombra, arrastando-se como as dobras coleantes da serpente, cresce, alastra-se, e desaparece na escuridão. É a sombra de ti próprio fora do caminho, caindo sobre a escuridão dos teus pecados. Sim, Senhor, vejo o caminho. O seu princípio fincado no lodo, o seu cimo perdido na nirvânica luz gloriosa. E agora vejo os portais cada vez mais estreitos na estrada árdua e espinhosa para Junana 102. Vês bem, Plano. Esses portais levam o aspirante a atravessar o rio para outra margem, 103. Cada portal tem uma chave de ouro que abre a sua porta. E essas chaves são, um, Dana, a chave da caridade e do amor imortal. 2. Sheila, a chave da harmonia nas palavras e nos atos, a chave que contrabalança a causa e o efeito, não deixando mais espaço à ação kármica. 3. Shanti, a paciência suave, que nada pode alterar. 4. Vairaja, a indiferença ao prazer e à dor, a ilusão vencida, só a verdade vista. 5. Vera, a energia indômita que abre o seu caminho para a verdade suprema, erguendo-se acima das mentiras terrenas. 6. Diana, cuja porta de ouro, uma vez aberta, leva o Naljor, 104, para o reino de Sat, o Eterno, e para sua contemplação sem fim. 7. Prajna, cuja chave faz de um homem um Deus, criando um Bodhisattva, filho dos Dianis. Tais são as chaves de ouro para esses portais. Antes que te possas acercar do último, ó tecedor da tua liberdade, tens de possuir estas paramitas da perfeição, as virtudes transcendentais em número de 6 e 10, por esse longo caminho. Porque, ó discípulo, antes que estivesses apto a encontrar o teu mestre frente a frente, o teu Senhor luz a luz, que foi que te disseram? Antes que te possas acercar da porta mais próxima tens de aprender a separar o teu corpo do teu espírito, e a viver no eterno. Para isto, tens de viver e respirar em tudo, como tudo que vês respira em ti. Sentir-te existir em todas as coisas, e todas as coisas em ti. Não deixarás os teus sentidos fazer do teu espírito campo para o seu recreio. Não separarás o teu ser do ser, e do resto, mas fundirás o oceano na gota de água, e a gota de água no oceano. Assim estarás em acordo com tudo quanto vive. Ama os homens como se eles fossem os teus condiscípulos, discípulos do mesmo mestre, filhos da mesma boa mãe. Professores a muitos. A alma mestra, 105, é uma, a laia, a alma universal. Vive nesse mestre como o seu raio em ti. Vive nos teus semelhantes como eles nela. Antes que estejas no limiar do caminho, antes que entres pela primeira porta, tens de fundir os dois em um e sacrificar o pessoal, a personalidade impessoal, e assim destruir o caminho entre as duas. na 106. Tens de estar pronto para responder a Dharma, a lei austera, cuja voz te perguntará ao teu primeiro passo, ao teu passo inicial. Obedeceste a todas as regras, ó de altas esperanças. Puseste o teu coração e a tua mente de acordo com a grande mente e o grande coração de toda a humanidade. Porque, como a voz sonora do grande rio, na qual todos os sons têm o seu eco, 107, assim deve o coração daquele que queira entrar para o rio vibrar em resposta a cada suspiro e a cada pensamento de tudo quanto vive e respira. Os discípulos podem ser comparados a cordas da vina que produz eco nas almas, a humanidade, a sua caixa de ressonância, a mão que a vibra, a respiração melodiosa da grande alma do mundo. A corda que não vibra ao toque o mestre, em harmonia suave com todas as outras, quebra-se e é deitada fora. Assim há as mentes coletivas dos lanos-chravacas. Têm de ser afinadas para vibrar de acordo com o espírito do opádia, ou com a super alma, ou se quebrará. Assim fazem os irmãos da sombra, os assassinos das suas almas, a horrível seita dos Dadulpa. 108. Puseste o teu ser de acordo com a grande dor da humanidade, ó candidato à luz? Fizeste assim. Podes entrar. Antes, porém, que diz um passo no duro caminho da tristeza, é bom que aprendas quais são os perigos da estrada. Armado com a chave da caridade, do amor e da terna misericórdia, podes estar tranquilo ante a porta de Dana, a porta que fica à entrada do caminho. Vê, ó oh ditoso peregrino! O portal que tens diante de ti é alto e largo, parece de fácil acesso. A estrada que o atravessa é reta, suave e relvada. E, como uma clareira cheia de sol no meio da floresta escura e funda, um lugar na terra refletindo o paraíso de Amitaba. 109. Ali roxinos de esperança e aves de penas radiosas cantam em bosques verdejantes, trilando trunfos aos peregrinos sem receio. Cantam as cinco virtudes do Bodhisattva, a fonte quintupla do poder do Bodhi, e dos sete degraus no conhecimento. Passa, segue para diante. Trouxeste a chave. Está salvo. Para a segunda porta a entrada é verde também, mas é íngreme e serpenteia a montanha acima, sim, até o cimo rochoso da montanha. Névoas cinzentas descobrirão o seu píncaro rude e pedregoso, e para além será tudo escuridão. À medida que avança, o cântico da esperança soa cada vez mais débil no coração do peregrino. O arrepio da dúvida atinge -o. os seus passos tornam-se mais incertos. Acautela-te com isto, ó candidato. A cautela te contra o medo que, como as asas negras e silenciosas do morcego noturno, se alastra entre o luar da tua alma e a tua grande meta que surge na distância, muito longe ainda. O medo, ó discípulo, mata vontade e demora a ação. Se é falho da virtude chila, o peregrino tropeça, e pedras cármicas ferem-lhe os pés pelo caminho pedregoso. Pisa com segurança, ó candidato. Banha a tua alma na essência de pichante. Por que te acercas agora do portal que tem esse nome, a porta da fortaleza e da paciência? Não feches os olhos, nem percas de vista d'orge, cento e as setas de mar atingem sempre o homem que não chegou ao Vairaja. 111. Não tremas. Sob o hálito do medo enferruja a chave de Xante, a chave ferrugenta já não pode abrir. Quanto mais avançares, mais e mais serão os perigos que cercarão os teus passos. O caminho que segue para diante é iluminado por uma chama, a luz da audácia ardendo no coração. Quanto mais ousares, mais conseguirás. Quanto mais temeres, mais a luz esmorecerá, e só ela te pode guiar. Porque como o último raio do sol no píncaro do alto monte é seguido pela noite escura quando cessa, assim é a luz do coração. Quando se apaga, uma sombra negra e ameaçadora cairá do teu coração sobre o caminho, e prenderá os teus pés pávidos no chão. Acautela-te, discípulo, com essa sombra letal. Nenhuma luz que brilhe do espírito pode dispersar a escuridão da alma inferior, a não ser que todo o pensamento egoísta de lá tenha fugido, e que o peregrino diga, Abdiquei deste corpo que passa, destruí a causa. As sombras, meros efeitos, não podem mais subsistir. Porque teve lugar agora a última grande batalha, a guerra final entre o ser superior e o inferior. Vê, ó próprio campo da batalha se engolfou na grande guerra, e deixou de existir. Mas, uma vez passada a porta de Xanti, está dado o terceiro passo. O teu corpo é teu escravo. Prepara-te agora para a quarta porta, a porta das tentações que enleiam o homem interior. Antes que possas acercar-te dessa meta, antes que a tua mão se erga para levantar o fecho da quarta porta, deves ter dominado todas as alterações mentais em ti, e matado o exército das sensações-pensamentos que, sútis e insidiosas, se introduzem, sem que tu queiras, no sacrário luzente da alma. Se não queres que elas te matem, deves tornar inofensivas as tuas criações, os filhos dos teus pensamentos, invisíveis, impalpáveis, que enxameiam em torno à humanidade, prole e herdeiros do homem e das suas presas terrestres. Tens de estudar o vácuo do aparentemente cheio, o cheio do aparentemente vazio. O aspirante intemirato, olha bem para dentro do poço do teu coração, e responde. Conheces bem os poderes da personalidade, ó observador das sombras externas. Se os não conheces, está perdido. Porque, no quarto caminho, a mais leve brisa da paixão ou do desejo fará tremer a luz firme nos muros brancos e puros da alma. A mais pequena onda de ânsia ou de saudade pelos dons ilusórios de Maya. Ao passares por Antakara, o caminho que há entre o teu espírito e a tua personalidade, a estrada real das sensações, as despertadoras de Ankara, 112, um pensamento rápido como a luz do relâmpago far, te há a perder os teus três prêmios. Os três prêmios que ganhaste. Aprende que no eterno não há mudança. Abandona para sempre as oito cruéis angústias. Se não, por certo que não chegaste à sabedoria, nem ainda à libertação, diz o Grande Senhor, o Tatagata da Perfeição, aquele que seguiu as passadas dos seus predecessores. 113. Austera e exigente é a virtude de Vairaja. Se queres possuir o seu caminho, tens de ter a tua mente, as tuas percepções mais do que nunca livres da ação mortal. Tens de te saturar do puro alaya, de te identificar com o pensamento da alma da natureza. Unificado com ele és invencível. Separado dele, torna-te o campo de recreio de Samvriti, 114, origem de todas as ilusões do mundo. Tudo é transitório no homem, salvo a pura e clara essência do alaya. O homem é o seu raio cristalino. Por dentro um raio de luz imaculada, uma forma de barro material na superfície inferior. Esse raio é o teu guia de vida e a tua personalidade verdadeira, a sentinela e o pensador silencioso, a vítima do teu ser inferior. A tua alma não pode ser ferida senão através do teu corpo pecador. Domina e rege os dois e estarás salvo quando estiveres cruzando as proximidades da porta do equilíbrio. Anima-te, audaz peregrino, para a outra margem. Não diz ouvidos ao segredar das hostes de Mara. Afasta os tentadores, esses espíritos de Maíndole, Oslamain, 115, no espaço infinito. Mantente-te firme. Acerca-te agora do portal médio, da porta da dor, com as suas dez mil armadilhas. Domina os teus pensamentos, o ansioso pela perfeição, se queres atravessar o limiar dela. Domina a tua alma, o ansioso pelas verdades eternas, se queres chegar à meta. Concentra o olhar da tua alma na luz única e pura, na luz que nada afeta, e serve-te da tua chave de ouro. O ar do trabalho está feito, a tua tarefa quase finda. O grande abismo que se abria para te tragar, está quase passado. Atravessaste a vala que circula a porta das paixões humanas. Venceste já a Mara e a sua horda furiosa. Tiraste a impureza do teu coração e sangraste de desejos impuros. Mas, ó combatente glorioso, a tua tarefa ainda não está no fim. Constrói alto, plano, o muro que há de defender a tua ilha sagrada, 116, o dique que protegerá o teu espírito do orgulho e do contentamento ao pensares no teu grande feito. Um sentimento de orgulho macularia a tua obra. Sim, ergue forte o muro, não vá o impulso feroz das ondas em guerra, que sobem e batem na sua costa, vindas do grande mundo dos oceanos de mar, engolfar o peregrino e a ilha. Sim, no próprio momento da vitória. A tua ilha é a corça, os teus pensamentos, os galgos que cansavam e perseguem o seu avanço até ao rio da vida. Ai da corça que é atingida pelos galgos malignos antes que cheguei ao vale do refúgio, Junanamarga, 117 O caminho do puro conhecimento. Antes que te possas estabelecer em Amarga e chamar-lhe teu, a tua alma tem de se tornar como o fruto maduro da mangueira. Mole é doce como a sua polpa dourada para as angústias dos outros, duro como o caroço desse fruto para as tuas próprias dores e angústias, ó triunfador da alegria e da tristeza. Torna a tua alma dura contra as armadilhas da tua personalidade. Faze com que ela mereça o nome de alma de diamante porque, como o diamante enterrado fundo no coração vivo da Terra não pode refletir as luzes terrenas, assim são a tua mente e a tua alma. Imersos no Junão Amarga, nada devem refletir do meio ilusório de Maia. Quando chegares a esse estado, os portais que tens de vencer no teu caminho abrem de parem para as suas portas, para que passes e os poderes maiores da natureza não têm força para te embargar o passo. Serás dono do certo por caminho. Mas só então o serás, ó candidato a provas indizíveis. Até ali, espera-te uma tarefa muito mais difícil. Tens de te sentir todo pensamento, e contudo exilar da tua alma todos os pensamentos. Tens de chegar àquela fixidez de espírito em que nenhuma brisa, por mais que cresça, pode soprar um pensamento material para dentro dele. Assim purificado, o sacrário deve ficar vazio de toda a ação, som ou luz da terra. Assim como a borboleta, atingida pela geada, cai morta no limiar, assim todos os pensamentos materiais devem cair mortos ante o tempo. Vê que está escrito, antes que a chama dourada possa arder com um brilho firme, deve a lâmpada estar guardada num lugar livre de toda aragem. Exposta à brisa volúvel, a chama tremirá, e, tremendo, lançará sombras enganosas, negras, e sempre variantes, sobre o sacrário branco da alma. E então, o perseguidor da verdade, a alma da tua mente torna-se-á como um elefante louco, que se enfurece na floresta. Tomando as árvores por inimigos vivos, morre ao tentar matar as sombras sempre incertas bailando no muro dos rochedos inundados de sol. Acautela-te, não vá a tua alma, ao cuidar da tua personalidade, perder pé no terreno do conhecimento deva. De Acautela-te, não vá a tua alma, ao esquecer a personalidade, perder o seu domínio sobre o seu espírito trêmulo, perdendo assim o justo prêmio das suas conquistas. Acautela-te contra a mudança, porque a mudança é o teu grande inimigo. A mudança lutará contigo, afastar-te-á, atirar-te-á para fora do caminho que trilhas, para dentro de pântanos viscosos de dúvida. Prepara-te e acautela-te a tempo. Se experimentaste e falhaste, ó oh lutador indômito, não percas, porém, a coragem. Continua a lutar, e volta ao embate repetidamente. O guerreiro destemido, ainda que o sangue da sua vida lhe escorra das feridas abertas, continuará a atacar o inimigo, expulsá-lo a do seu forte, vencê-lo a mesmo. Antes que ele próprio expire. Agi, pois, todos vos que falhais e que sofreis, como esse soldado, e do forte da vossa alma expulsai todos os vossos inimigos, a ambição, a cólera, o ódio, até a sombra do desejo, mesmo quando te verdes falhado, lembra-te, tu que lutas pela libertação humana. 118 Que cada falência é um triunfo, e cada tentativa sincera a seu tempo recebe o seu prêmio. Os santos germes que brotam e crescem invisíveis na alma do discípulo, dobram como juncos mas não quebram, nem podem eles perder-se. Mas quando a hora soa, desabrocham. 119 Mas se vieste preparado, então não temas nada. Daqui em diante é claro o teu caminho, que vai direto à porta de Víria, o quinto dos sete portais. Estás agora no caminho que conduz ao porto do Diana, o sexto portal, o portal Bodhi. A porta do Diana é como um vaso de alabastro, branco e transparente. Dentro dele arde uma luz firme e indourada, a chama de prajna, que de Atman irradia. Esse vaso és tu. Afasta-te dos objetos dos sentidos, seguiste pelo caminho da visão, pelo caminho da audição, e estás agora na luz do conhecimento. Chegaste agora ao estado de Titipcha, 120. O Naljor, está salvo. Aprende, vencedor dos pecados, que uma vez que o Sovane, 121, tenha atravessado o sétimo caminho, toda a natureza estremece de alegria e se sente submissa. A estrela prateada eis que cintila esta nova às flores da noite, o riacho murmura e se conto as pedras. As ondas escuras do oceano cantam aos rochedos cheios de espuma, as brisas perfumadas cantam no aos vales, e os pinheiros altivos segredam misteriosamente. Surgiu um Mestre, um Mestre do dia 122. Ele se ergue agora como uma coluna branca ao Ocidente, sobre cuja fronte o Sol nascente do pensamento eterno derrama as suas primeiras ondas gloriosas. O seu espírito, como o um oceano ilimitado em calmaria, alastra-se no espaço sem praias. Ele tem a vida e a morte na sua mão poderosa. Sim, ele é poderoso. O poder vivo tornado livre nele, esse poder que é ele próprio, pode erguer o tabernáculo da ilusão muito acima dos deuses, acima dos grandes Brani e Indra. E agora, por certo, que ele conseguirá o seu grande prêmio. Não usará ele os dons, que isso confere, para seu descanso e felicidade, para seu proveito e glória tão bem ganhos ele é o subjugador da grande ilusão. Não, ó oh candidato à ciência secreta da natureza. Se quiseres seguir os passos do santo Tathagata, esses dons e poderes não são para ti próprio. Irás assim por um dia que as águas nascidas em Someru, 123. Irás desviar o rio para teu serviço, ou fazê-lo subir até a sua nascente, pelos cerros dos ciclos? Se quiseres que esse rio de conhecimento bem ganho, de sabedoria de divina origem, fique uma corrente pura, não deves deixar que ele se torne um lago estagnado. Aprende. Se quiseres tornar-te cooperador de Amitabha, a idade ilimitada, então deves derramar a luz adquirida, como os dois Bodhisattvas 124, sobre a extensão de todos os três mundos 125. Aprende que a corrente de conhecimento sobre o humano e a sabedoria Deva, que adquiriste, deve, de ti, o canal de Alaya, ser derramada para outro leito. Aprende, o Naljor, tudo o caminho secreto, que as suas águas puras devem ser empregadas para tornar mais doces as ondas amargas do oceano, esse grande mar de sofrimento formado pelas lágrimas dos homens. Ai de ti! Uma vez que te tornaste como a estrela fixa no alto céu, esse claro orbe celeste deve, das profundezas do espaço, brilhar para todos, menos para si mesmo. Dar-los a todos, e a nenhum tirá-la. Ai de ti! Uma vez tornado como a neve pura nos vales das montanhas, fria e insensível ao tato, quente e protetora para a semente que dorme fundo sob o seu seio, agora é essa neve que deve receber a geada mordente, os vendavais do norte, protegendo assim do seu dente fino e é cruel a terra que contém a colheita prometida, a colheita que dará pão aos que têm fome por ti próprio condenado a viver através de calpas futuros sem que os homens te vejam ou te agradeçam, apertado como uma pedra contra inúmeras outras que formam o muro da guarda 126, tal é o teu futuro se passares a sétima porta. Construído pelas mãos de muitos mestres da compaixão, erguido pelas suas torturas, cimentado pelo seu sangue, ele protege a humanidade, desde que o homem é homem, livrando-a de novas e maiores angústias e tristezas. O homem, porém, não o vê, não o quer ver, nem quer dar ouvidos à palavra da sabedoria, porque não a conhece. Mas tu ouviste tu sabes tudo, ó de alma ansiosa e imaculada, e tens de escolher. Escuta ainda. No caminho de Sovã, ós rotapati, segue seguro. Sim, nesse Marga, onde apenas a escuridão vem ao encontro do peregrino cansado, onde, rasgadas por espinhos, as mãos gotejam sangue, os pés são rasgados por pedras agudas e duras, e Mara emprega as suas armas mais fortes, para além dele, imediatamente há um grande prêmio. Calmo e impassível, o peregrino vai até ao rio que conduz ao Nirvana. Ele sabe que quanto mais os seus pés sangradem, mais lavado e limpo ele próprio ficará. Ele sabe bem que, depois de sete breves e transitoriais nascenças, o Nirvana lhe pertencerá, tal é o caminho de Diana, o porto do Eog, a meta sagrada que os Rotapatis buscam. Não é assim quando atravessou e conquistou o caminho Arat, 127. Ali Cleixa, 128, é destruído para sempre, e as raízes de Tanha, 129, arrancadas. Mas para, discípulo, escuta uma palavra ainda. Podes tu destruir a divina compaixão? A compaixão não é um atributo. É a lei das leis, a harmonia eterna, o próprio ser de Aum uma essência universal sem praias, a luz da justiça eterna, o acordo de tudo, a lei do eterno amor. Quanto mais com ela te unificares, fundindo o teu ser no seu ser, tanto mais a tua alma se unirá àquilo que é, tanto mais te tornarás a compaixão absoluta, 130. Tal é o caminho Arya, caminho dos Budas da perfeição. Mas o que significam os livros sagrados que te fazem dizer? Oh. creio que nem todos os árabes obtêm o doce gozo do caminho nirvânico. Bom, oh. creio que no Nirvana Dharma não entram todos os Budas 131. Sim, no caminho de Arya já não és os Rotapati, és um Bodhisattva, 132. Atravessaste o rio. É certo que tens direito a veste do Dharmakaya. Mas um Sambhogakaya é maior do que um Nirvani, e maior ainda é um Nirmanakaya, o Buda da compaixão, 133. Inclina agora a tua fronte e escuta bem, o Bodhisattva, a compaixão fala e diz. Pode haver felicidade quando tudo quanto vive tem de sofrer. Quererás salvar-te ouvindo todo o mundo chorar? Agora ouviste o que se disse. Chegarás ao sétimo degrau e atravessarás a porta do conhecimento final, mas apenas para tomares a dor por esposa, se queres ser Tatagata, seguir os passos do teu predecessor, conservar-te altruísta até o fim sem fim. Estás iluminado, escolhe o teu caminho. Olha a luz suave que inunda o céu oriental. Céu e terra unem-se em gestos de adoração. E dos poderes quadruplamente manifestados sobe um cântico de amor, tanto do fogo que brilha como da água que corre, da terra perfumada e do vento que passa. Escuta! Do grande e insondável vórtice daquela luz dourada em que o vencedor se banha, toda a voz sem palavras da natureza se ergue para, em mil tons, proclamar: Saúdo-vos, ó homens de Mialba! 134 um peregrino regressou da outra margem, nasceu um novo Arã. 135. Paz a todos os seres. 136. Notas 1. A palavra pálida equivale ao de sânscrito, as faculdades psíquicas os poderes anormais do homem. Há duas espécies de siddhis, um grupo que compreende as energias inferiores, grosseiras, psíquicas e mentais, ao passo que o outro exige o mais alto cultivo das capacidades espirituais. Diz Krishna no Srimad Bhagavati, aquele que está ocupado na execução da yoga, que venceu os seus sentidos e concentrou o seu espírito em mim, Krishna, há tais yogis como esses estão todos os siddhis prontos a servir voltar 2 a voz sem som ou a voz do silêncio Literalmente, isto devia talvez traduzir-se voz no som espiritual visto que nada é o equivalente sânscrito do termo sansar voltar 3. Darana é a concentração intensa e perfeita do espírito sobre qualquer objeto interior, acompanhada da abstração completa de tudo quanto pertence ao universo exterior ou mundo dos sentidos. Voltar. 4. O Grande Mestre é o termo que os Shelas empregam para designar a personalidade superior. Equivale ao Avalokiteshvara, e é o mesmo que o adi dos ocultistas do budismo, que o Atman dos Brahmanes, e que os cristos dos antigos gnósticos. Voltar. 5. Alma é aqui empregado para designar o eu ou humanas humano, a que na nossa oculta divisão centenária se chama a alma humana, para distingui-la das almas espirituais e animais. Voltar. 6. Mahamaya, a grande ilusão, o universo objetivo. Voltar. 7. Sakaya Diti, a ilusão da personalidade. Voltar. 8. Atavada, a heresia da crença na alma, ou antes, na separação da alma ou personalidade do ser universal, o um infinito. Voltar. 9. O Tathvajnani é o conhecedor ou discriminador dos princípios na natureza e no homem. E é o conhecedor de Atman ou da personalidade única universal. Voltar. 10. Kalaansa, a ave ou cisne. Diz o vindo do Panichat, Veda, traduzido pela Sociedade Teosófica de Kumbhakonal, considera-se a sílaba como a asa direita da ave-ança, ou a asa esquerda, M. a cauda, e o meio meiômetro, disse ser a sua cabeça. Voltar. 11. A eternidade tem para os orientais um sentido diverso do que tem para nós. Representa em geral os 96 anos ou idade de Brahma, a duração de uma calpa, ou seja, um período de 3, 1, 1, 0, 4, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 anos. Voltar. 12. Diz o citado Nadavindu, um neori que cavalga o ança assim contempla sobre o Aum, não é afetado por influências kármicas ou efeitos de pecados. Voltar. 13. Abandona a vida da personalidade física se queres viver em espírito. Voltar. 14. Os três estados de consciência, que são, Jagrat, o de vigília, Svatna, o de sonho. E sushupti, o estado de sono profundo. Estas três condições e conduzem ao quarto, que é, voltar. 15. O o que está além do estado do sono sem sonhos, um estado de alta consciência espiritual. Voltar. 16. Alguns místicos orientais indicam sete planos do ser, ou sete loucas ou mundos espirituais dentro do corpo de Kala Ansa, o cisne fora do tempo e do espaço, conversível em o um cisne dentro do tempo, quando se torna Brahma em vez de Brahman. Voltar. 17. O mundo fenomênico só dos sentidos e da consciência terrena. Voltar. 18. A sala da aprendizagem da época da provação. Voltar 19 A região astral, o mundo psíquico das percepções supersensuais e das visões ilusórias, o mundo dos médiums. É a grande serpente astral de Elipas leve. Nenhuma flor colhida nesse mundo foi alguma vez trazida para a terra sem que trouxesse a sua serpente enroscada na haste. É o mundo da grande ilusão. Voltar 20 a região da plena consciência espiritual, para além da qual já não há perigo para quem lá chegou. Voltar. 21. Ao iniciado, que conduz o discípulo, pelos conhecimentos que lhe ministra, a sua segunda nascença, ou nascença espiritual, chama-se o Pai, Guru ou Mestre. Voltar. 22. A Jnana é a ignorância ou não sabedoria, o contrário do conhecimento, Jnana. Voltar 23 Mara é, nas religiões esotéricas, um demônio, um azura, mas na filosofia esotérica é a personificação da tentação pelos vícios humanos. Traduzido literalmente, quer dizer aquilo que mata a alma. É representado como um rei dos Maras, com uma coroa onde brilha uma joia de tal fulgor que cega aqueles que para ela olham, e esse fulgor representa, é claro, a fascinação que o vício exerce sobre certas naturezas. Voltar. 24. Ilusão. Voltar. 25. O poder de fogo é Kundalini. Voltar. 26. A câmara interior do coração, chamada em sânscrito Pura. Voltar. 27. O poder e a mãe do mundo são nomes dados a Kundalini, um dos poderes místicos e Ogs É o Budi considerado como princípio ativo e é não passivo, o que ele em geral é quando consideramos como simples veículo ou cofre do Espírito Supremo, Atman. É força eletro, espiritual, o poder criador que, quando chamado a agir, pode tão facilmente matar como criar. Voltar. 28. Queixara, o que passeia, ou anda, nos céus. Conforme se explica no sexto dia dessa rainha das obras místicas, os Janeshvari, o corpo do Yogi se torna como que feito de vento. Como uma nuvem de onde nasceram membros, depois do que ele, o Eog, contempla as cousas para além dos mares e das estrelas, ouve e compreende a linguagem dos Devas, deuses, e percebe o que se está passando no espírito da formiga. Voltar. 29. A individualidade superior. Voltar. 30. Vina é um instrumento de corda índio parecido com o alaúde. Voltar. 31. Os seis princípios que constituem o homem. Isto acontece quando a personalidade inferior é destruída e a individualidade íntima se funde e perde no sétimo espírito, Atman. Voltar. 32. O discípulo torna-se uno com Brahma ou Atman. Voltar. 33. A forma astral produzida pelo princípio kármico, o Kama Rupa, ou corpo de desejo. Voltar. 34. Manasa Rupa. Assim como Kama Rupa se refere ao ser astral ou pessoal, Manasa Rupa se relaciona com a individualidade, ou eu reencarnante, cuja consciência no nosso plano, ou manas inferior, tem de ser paralisada. Voltar. 35. Kundalini, o poder serpentino ou fogo místico. Chama-se-lhe o poder serpentino ou anelar por causa do seu progresso ou o caminho espiraliforme no corpo do aceta que está desenvolvendo em si esse poder. É um poder oculto ou fuático elétrico e ígneo, a grande força primitiva que está por dentro de toda a matéria orgânica e inorgânica. Voltar. 36. Este caminho é mencionado em todas as obras místicas. Como diz Krishna no quando se contempla este caminho, quer sigamos para o Oriente em flor, quer para as câmaras do Ocidente, sem movimento, é portador do arco, é a viagem nesta estrada. Neste caminho, qualquer que seja o lugar para onde queiramos ir, esse lugar nos tornamos. Tu és o caminho. Disse ao adepto Guru, e diz este ao discípulo, depois da iniciação, eu sou a estrada e o caminho, diz um outro mestre. Voltar. 37. O grau de adepto, a flor de Bodhisattva. Voltar. 38. Tanha, a vontade de viver, o medo da morte e amor à vida, aquela força ou energia que causa o renascer. Voltar. 39 os sons místicos, ou a melodia mística, ouvidos pelo asceta no princípio do seu ciclo de meditação, chamado Aná pelos Yogues. O Aná é o quarto dos chakras. Voltar. 40. Isto quer dizer que no sexto estágio de desenvolvimento, que, no sistema oculto, é darana, cada sentido, como faculdade individual tem de ser morto ou paralisado, neste plano passando a ser, e fundindo-se com o sétimo sentido, o mais espiritual. Voltar. 41. Dharana é a concentração intensa e perfeita do espírito sobre qualquer objeto interior, acompanhada da abstração completa de tudo quanto pertence ao universo exterior, ou mundo dos sentidos. Voltar. 42. Cada estágio de desenvolvimento na Raja Yoga é simbolizado por uma figura geométrica. Esta é o triângulo sagrado e precede o Dharana. O D é o sinal dos altos chelas, ao passo que outra espécie de triângulo é o dos altos iniciados. O um é o símbolo de que Buda falou e que empregou como símbolo da forma incorporada de Tathagata quando liberta dos três métodos de prajna. Os estágios preliminares inferiores, uma vez passados, o discípulo já não vê o D mas sim o, abreviatura do, o centenário completo. A sua verdadeira forma não é aqui dada porque é quase certo que seria aproveitada por qualquer charlatão e profanada no seu uso para fins fraudulentos. Voltar. 43. A estrela que brilha nas alturas é a estrela da iniciação. O sinal dos Shaivas, ou devotos da seita de Shiva, patronos de todos os Yogues, e um ponto circular negro, agora, talvez, símbolo do Sol, mas o da estrela da iniciação no ocultismo de outros tempos. Voltar. 44. A base, o Padê, da chama sempre inatingível, enquanto a seta está nesta vida. Voltar. 45. Diana é o último estágio antes do final, nesta Terra, a não ser que nos tornemos pleno uma Como já se disse, neste estado o Raja Yoga é ainda espiritualmente consciente da sua personalidade e da operação dos seus princípios superiores. Mais um passo, e estará no plano para além do sétimo, ou quarto, segundo certas escolas. Estas, depois da prática de pratiara, uma educação preliminar, para dominar o espírito e os pensamentos, contam Dharana, Dhyana e Samadhi, e envolvem os três sob o nome genérico de Samyama. Voltar. 46. Samadhi é o estado em que o asceta perde a consciência de toda a individualidade, incluindo a sua. Torna-se o todo. Voltar. 47. Os quatro modos da verdade são, no Budismo do Norte, tu, o sofrimento ou miséria, tu, a reunião das tentações, mu, a destruição delas, e tal, o caminho. Os cinco impedimentos são conhecimento da angústia, a verdade a respeito da fraqueza humana, restrições opressivas, e absoluta necessidade de separação de todas as peias da paixão, e mesmo dos desejos. O caminho da salvação é o último. Voltar 48. No portal da reunião está o rei dos maras, o Maamarra, tentando cegar o candidato com o brilho da sua joia. Voltar 49. Este é o quarto dos cinco caminhos do renascer, que conduzem e arrastam todos os seres humanos para um perpétuo estado de tristeza e de alegria. Esses caminhos não passam de subdivisões do caminho único, o caminho seguido pelo karma. Voltar. 50. As duas escolas da doutrina do Buda, a esotérica e a esotérica, chama-se respectivamente a doutrina do coração e a doutrina dos olhos. A Bodhidharma, a religião da sabedoria da China, onde os nomes passaram para o Tibete, chamou-lhes os homens do Tsung Escola Esotérica, e os Kiao, Escola Esotérica. A primeira é assim chamada porque é o ensinamento que emanou do coração do Gautama Buda, ao passo que a doutrina dos olhos foi produto da sua cabeça ou cérebro. A doutrina do coração também se chama o selo da verdade, ou o verdadeiro selo, símbolo esse que se encontra em cima quase todas as obras esotéricas. Voltar. 51. A árvore da sabedoria é o título dado pelos aderentes da religião da sabedoria, Bodhidharma, aqueles que atingiram a altura do conhecimento místico, aos adeptos. Anagarjuna, o fundador da escola madírnica, chamavam a árvore dragão, sendo o dragão o símbolo da sabedoria e do conhecimento. A árvore é respeitada porque foi sob a árvore Bodhi, da sabedoria, que Buda recebeu a sua nascença e é esclarecimento, pregou o seu primeiro sermão e morreu. Voltar. 52. O coração secreto é a doutrina esotérica. Voltar. 53 a alma de diamante Vajrasattva, um título do Buda Supremo senhor de todos os mistérios chamado vadí Buda voltar 54 sat a única realidade e verdade eterna e absoluta sendo tudo mais ilusão voltar 55 da doutrina de Xinxian, que ensina que a mente humana é como um espelho que atrai e reflete todos os átomos de pó, e, como esse espelho, tem de ser cuidada e limpa todos os dias. Xinxian foi o sexto patriarca da China Setentrional que ensinou a doutrina esotérica do Bodhidharma. Voltar. 56. Os budistas do Norte chamam ao Eu Reencarnante o Homem Eterno, que se torna, em união com o seu Ser Superior, um Buda. Voltar. 57. Buda significa Iluminado. Voltar. 58. A fórmula costumeira que precede as escrituras budistas, e significa que o que segue foi notado de direta tradição oral do Buda e dos Arts. Voltar. 59. A Imortalidade. Voltar. 60. Ratapala, o grande Arat, assim se dirige a seu pai na lenda chamada Ratapala Sutrasani. Mas, como todas essas lendas são alegóricas, por exemplo, o pai de Ratapala tem uma casa com sete portas, compreende-se a reprimenda aqueles que as aceitam literalmente. Voltar. 61. Brahmanes ascéticos, visitadores de sacrários, sobretudo lugares de banhos sagrados. Voltar. 62. Os Eus reencarnantes. Voltar. 63. Doutrina, lei, dever. Voltar. 64. A sabedoria verdadeira e divina. Voltar. 65. A personalidade superior. O sétimo princípio. Voltar. 66. Nossos corpos físicos são chamados sombras nas escolas místicas. Voltar. 67. Buda. Voltar. 68. Um eremita que se retira para as selvas, vivendo numa floresta ao tornar Yogi. Voltar. 69. Julai é um nome chinês para Tathagata, título dado ao Buda. Voltar. 70. Todas as tradições do Norte e do Sul concordam em mostrar que Buda saiu da sua solidão logo que resolveu o problema da vida, isto é, recebeu o esclarecimento interior e ensinou publicamente aos homens. Voltar. 71. Segundo o ensinamento esotérico, cada eu espiritual é um raio de um espírito planetário. Voltar. 72. As personalidades ou corpos físicos chamam-se sombras, por serem evanescentes. Voltar. 73. Esta mesma reverência popular chama budas da compaixão aqueles bodhisattvas que, tendo chegado ao grau de arhat, isto é, tendo completado o quarto ou sétimo caminho, recusam-se a passar para o estado nirvânico ou vestir a veste do Dharmakaya e passar para a outra margem, visto que então já não poderiam auxiliar os homens mesmo o pouco que o karma permite preferem continuar invisivelmente no espírito, por assim dizer, no mundo, e contribuir para a salvação humana, influenciando os homens a seguir a boa lei, isto é, levando-os para o caminho da virtude. É costume entre os esotéricos do budismo do norte venerar esses grandes seres como santos e mesmo rezar a eles, como fazem os gregos e os católicos aos seus santos e padroeiros. Mas os ensinamentos esotéricos não permitem essas orações. Há grande diferença entre as duas doutrinas. O esotérico laico mal sabe o verdadeiro sentido da palavra nirmanakaya, daí a confusão e as explicações insuficientes dos orientalistas. Por exemplo, Shlajint Veit crê que Nirmanakaya significa forma física assumida pelos budas quando encarnam na terra, ou menos sublime dos seus invólucros terrenos, ver o budismo no Tibete, e passa a dar opinião inteiramente falsa sobre o assunto. A verdadeira doutrina é, porém, esta. Os três corpos ou formas búdicas são denominados: Inirmanakaya, In, Sambhogakaya, In, Dharmakaya. O primeiro é aquela forma etérea que ele assumiria quando, abandonando o corpo físico, aparecesse no corpo astral, tendo a mais todos os conhecimentos de um adepto. O bodhisattva desenvolveu -o em si mesmo à medida que avança no caminho, tendo chegado à meta e recusado a fruição da recompensa, permanece na terra como um adepto quando morre, em vez de entrar para o nirvana, fica no corpo glorioso que para se teceu, invisível à humanidade não iniciada, para velar por ela e protegê-la. Sambhogakaya, literalmente corpo de compensação, é o mesmo nirmanakaya, mas com brilho adicional de três perfeições, uma das quais é a obliteração de todas as preocupações terrenas. O corpo dharmakaya é o de um Buda completo, isto é, não é corpo nenhum, mas o supero ideal. A consciência imersa na consciência universal, ou a alma despida de todos os atributos. Uma vez tornado um dharmakaya, um adepto ou Buda abandona toda a possível relação com, o pensamento ligado a esta terra assim para poder auxiliar a humanidade um adepto que adquiriu o direito ao nirvana renuncia ao corpo da cara, falando misticamente guarda do sambogakara apenas os grandes e completos conhecimentos e fica no seu nirmanakaya. A escola esotérica ensina que Gautama Buda, com vários dos seus artes, é um Nirmanakaya deste gênero, acima do qual, pela grande renúncia e sacrifício pela humanidade, não existe ninguém. Voltar. 74 a veste Shangna, do Shangna Vesu de Rajagria, o terceiro grande Arat, o patriarca, segundo a terminologia que os orientalistas adaptam para a hierarquia dos 30 e 33 Arats que espalharam o budismo. A veste Shangna significa metaforicamente a aquisição de sabedoria com que se entra para o nirvana da destruição da personalidade. Literalmente, quer dizer a veste da iniciação dos neófitos. Edkins afirma que este tecido de ervas foi trazido para a China do Tibete na dinastia do Tong. Quando nasce um aran, esta planta encontra, se crescendo num lugar limpo, diz a lenda chinesa, assim como a tibetana. Voltar. 75. Praticar o caminho para a Mita quer dizer tornar-se iori com o fim de se tornar a seta. Voltar. 76. Amanhã quer dizer a renascença ou reencarnação o seguinte. Voltar. 77. Dos preceitos da escola pra zanga. Voltar. 78. A grande jornada é o ciclo completo de existências em uma volta. Voltar. 79. Sede são as faculdades psíquicas, os poderes anormais do homem. Voltar. 80. Migmar ou Marte, na astrologia tibetana, é simbolizado por um olho. Voltar. 81. Lhagita ou Mercúrio é simbolizado por uma mão. Voltar. 82. Nima é o Sol na astrologia tibetana. Voltar. 83. Buda. Voltar. 84. Srotapati ou aquele que entra na corrente do rio do Nirvana, a não ser que atinja a meta, devido a razões excepcionais, raras vezes poderá atingir o Nirvana em uma só vida. Em geral disse que o Shela começa o esforço ascensional em uma vida e o acaba ou chega à meta apenas na sua sétima nascença depois dessa. Voltar. 85. Isto é, o ser inferior pessoal. Voltar. 86. Os Tirticas, sectários bramânicos de além dos Himalaias, são chamados infiéis pelos budistas na terra sagrada, O Tibete, e vice-versa. Voltar. 87. O Tibete. Voltar. 88. A visão ilimitada, ou seja, a visão psíquica, sobre-humana. Disse que um Aranvei sabe tudo, perto ou longe que esteja. Voltar. 89. A Veste Shangna, do Shangna Vesud Rajagriha, o terceiro grande Arat, o patriarca, segundo a terminologia que os orientalistas adaptam para a hierarquia dos trinta e três Arats que espalharam o budismo. A Veste Shangna significa metaforicamente a aquisição de sabedoria com que se entra para o nirvana da destruição, da personalidade. Literalmente, quer dizer a veste da iniciação dos neófitos. Edkins afirma que este tecido de ervas foi trazido para a China do Tibete na dinastia do Tongue. Quando nasce um arã, esta planta encontra, se crescendo num lugar limpo, diz a lenda chinesa, assim como a tibetana. Voltar. 90. O vivo é o eu superior e mortal e o morto é o inferior e pessoal. Voltar. 91. Esta mesma reverência popular chama Budas da compaixão aqueles bodhisattvas que, tendo chegado ao grau de arhat, isto é, tendo completado o quarto ou sétimo caminho, recusam-se a passar para o estado nirvânico ou vestir a veste do Dharmakaya e passar para a outra margem, visto que então já não poderiam auxiliar os homens mesmo o pouco que o karma permite preferem continuar invisivelmente no espírito, por assim dizer, no mundo, e contribuir para a salvação humana, influenciando os homens a seguir a boa lei, isto é, levando-os para o caminho da virtude. É costume entre os esotéricos do budismo do norte venerar esses grandes seres como santos e mesmo rezar a eles, como fazem os gregos e os católicos aos seus santos e padroeiros. Mas os ensinamentos esotéricos não permitem essas orações. Há grande diferença entre as duas doutrinas. O esotérico laico mal sabe o verdadeiro sentido da palavra Nirmanakaya, daí a confusão e as explicações insuficientes dos orientalistas. Por exemplo, Shlajint Veit crê que nirmanakaya significa forma física assumida pelos budas quando encarnam na terra, ou menos sublime dos seus invólucros terrenos. Ver o budismo no Tibete, e passa a dar opinião inteiramente falsa sobre o assunto. A verdadeira doutrina é, porém, esta. Os três corpos ou formas búdicas são denominados, In nirmanakaya, em sambhogakaya, e dharmakaya. O primeiro é aquela forma etérea que ele assumiria quando, abandonando o corpo físico, aparecesse no corpo astral, tendo a mais todos os conhecimentos de um adepto. O bodhisattva desenvolveu -o em si mesmo à medida que avança no caminho, tendo chegado à meta e recusado a fruição da recompensa, permanece na terra como um adepto. Quando morre, em vez de entrar para o Nirvana, fica no corpo glorioso que para-se teceu, invisível à humanidade não iniciada, para velar por ela e protegê-la. Sambhogakaya, literalmente Corpo de Compensação, é o mesmo Nirmanakaya, mas com brilho adicional de três perfeições, uma das quais é a obliteração de todas as preocupações terrenas. O corpo dharmakaya é o de um Buda completo, isto é, não é corpo nenhum, mas o superideal. ideal. A consciência imersa na consciência universal, ou a alma despida de todos os atributos. Uma vez tornado um dharmakaya, um adepto ou Buda abandona toda a possível relação com o pensamento ligado a esta Terra. Assim. Para poder auxiliar a humanidade, um adepto que adquiriu o direito ao Nirvana renuncia ao corpo da Dharmakaya, falando misticamente, guarda, do sambhogakaya apenas os grandes e completos conhecimentos, e fica no seu Nirmanakaya. A escola esotérica ensina que Gautama Buda, com vários dos seus artes, é um Nirmanakaya deste gênero, acima do qual, pela grande renúncia e sacrifício pela humanidade, não existe ninguém. Voltar. 92. A vida secreta é a vida comum irmã na cara. Voltar. 93. O caminho aberto é o que é ensinado ao lado, é o esotérico e geralmente aceito, ao passo que o caminho secreto é um cuja natureza é explicada na iniciação. Voltar. 94. Os homens ignorantes das verdades e sabedoria esotéricas, são chamados de os mortos que vivem. Voltar. 95. O corpo Dharmakaya é o de um Buda completo, isto é, não é corpo nenhum, mas o sopro ideal, a consciência imersa na consciência universal, ou a alma despida de todos os atributos. Uma vez tornado um Dharmakaya, um adepto ou Buda abandona toda a possível relação com, ou pensamento ligado a esta terra. Assim, para poder auxiliar a humanidade, um adepto que adquiriu o direito ao Nirvana renuncia ao corpo Dharmakaya, falando misticamente, guarda, do sambhogakaya apenas os grandes e completos conhecimentos, e fica no seu Nirmanakaya. A escola esotérica ensina que Gautama Buda, com vários dos seus artes, é um Nirmanakaya deste gênero, acima do qual, pela grande renúncia e sacrifício pela humanidade, não existe ninguém. Voltar. 96. O Padre é um preceptor espiritual, um guru. Os budistas do norte escolhem no em geral entre os naljor, homens santos, eruditos na Gotrabujunana e no Junana professores da sabedoria secreta. Voltar. 97. Ayana significa veículo. Assim, Mahayana é o grande veículo e Nayana o veículo menor. Nomes estes e duas escolas de ciência religiosa e filosófica no budismo do norte. Voltar. 98. Shravaka, um ouvinte, ou estudante que segue as instruções religiosas. Do radical shu, Quando da teoria passa à prática ou realização do ascetismo. Torna-se o um Shramana, exercedor de Shrama, ação. Como mostra Argue, as duas formas correspondem às palavras gregas Akostikó e Asketai. Voltar. 99. O santante bitano é o mesmo que o sânscrito Diana, ou o estado de meditação, do qual há quatro graus. Voltar. 100. Para Mitas, há seis virtudes transcendentais. Caridade, moralidade, paciência, energia, contemplação e sabedoria. Para os sacerdotes há dez, há seis apontadas, e, além delas, o emprego dos meios justos, a ciência, votos religiosos e força de propósito, o budismo chinês, da Eitel. Voltar. 101. Zhotapati, literalmente, aquele que entrou para o rio, que conduz ao oceano nirvânico. Este nome indica o primeiro caminho. O nome do segundo é o caminho do Sacridagami, aquele que receberá a nascença, só, uma vez mais. Ao terceiro chama-se aquele do Anagami, aquele que não tornará a ser reencarnado, a não ser que assim deseje para auxiliar a humanidade. O quarto caminho é conhecido como o Bohat ou Arat. É este o mais alto. Um Arat vê o Nirvana durante a sua vida. Para ele não é um estado para depois da morte. É o seu samadhi, durante o qual experimenta toda a felicidade do nirvana. Para se ver com pouca confiança se pode ter nos orientalistas no que diz respeito à exatidão de palavras e do seu sentido, basta ver o que disseram três pretensas autoridades nesta matéria. Assim, os quatro nomes que citamos são dados por R. de como sendo 1. Um. Sovran 2. Sakradagami 3. Anagami, e 4. Aria. Pelorrev. J. Etkin são dados como, 1. Um, Srotapana, 2. Sagardagam, 3. Anagami. e 4. Aram. Slagintveit escreve-os de maneira diversa, e cada um desses orientalistas dá a essas palavras sentidos diferentes. Voltar. 102. Conhecimento, sabedoria, ciência. Voltar. 103. Chegar à margem é, para os budistas do Norte, sinônimo de atingir o Nirvana pelo exercício das seis e dez paramitas, virtudes. Voltar. 104. Um homem sem pecado, um santo. O Padre é um preceptor espiritual, um guru. Os budistas do Norte escolhem-no em geral entre os Naljor, homens santos, eruditos na Gotra Bujnana e no Jnana Darshanashudin, professores da sabedoria secreta. Voltar. 105. A alma mestra é a Laya, a alma universal ou Atman, de que cada homem tem um raio em si, e com que se supõe que é capaz de se identificar e se fundir. Voltar. 106 cara na é humanas inferior o caminho de comunicação ou comunhão entre a personalidade e humana superior ou a uma humana na morte se destrói como caminho ou meio de comunicação e os seus restos sobrevivem sob uma forma como o camarupa a casca voltar 107. Os budistas do norte e, de resto, todos os chineses sentem no rugido fundo de alguns rios grandes e sagrados a nota mestra da natureza. Daí o simile. É um fato bem conhecido, tanto na ciência física quanto no ocultismo, que o som agregado da natureza, como no rugido dos grandes rios, ou no ruído produzido pela oscilação dos cimos das árvores numa grande floresta, ou no som de uma cidade ouvido à distância, é um tom único e definido de alcance perfeitamente apreciável. Mostram-no físicos e músicos. Assim, o professor Risi, a música chinesa, diz que os chineses reconheceram o fato há milhares de anos, dizendo que as águas do Wangou, ao correr, davam o Kung, chamado o grande tom na música da China, e mostra que este tom corresponde ao lá, considerado pelos físicos modernos o tom essencial da natureza. O professor B. Silliman tal também, no seu princípio da física, dizendo que este tom é dado como sendo o lá médio do piano, que pode, portanto, ser considerado a nota mestra da natureza. Voltar. 108. Os bons e e Paz e as várias seitas dos Barretes Vermelhos, são considerados como os mais hábeis feiticeiros. Vivem no Tibete Ocidental, no Tibete Menor e no Butão. São todos tantricas. É absolutamente ridículo encontrar orientalistas que visitaram as fronteiras do Tibete, como os e outros, a confundir os ritos e nojentas práticas desta gente com as crenças religiosas dos lamas orientais, ou os barretes amarelos e os seus najos ou homens santos. Voltar. 109. Amitabha. O imortal iluminado, nome de Gautama Buda, na simbologia do budismo setentrional de Amitabha, o espaço ilimitado, para Brahman, tem no seu paraíso dois bodhisattvas, Quan shi e Tashishi, que não cessam de irradiar luz sobre os três mundos onde viveram, incluindo o nosso, para, com esta luz, do conhecimento, auxiliar a instrução dos Yogues, os quais, por sua vez, salvarão os homens. A sua alta posição no reino de Amitabha é, diz a alegoria, devida a atos de misericórdia por ambos praticados, como tais yogues, quando na Terra. Voltar. 110. Dorje é o sânscrito Vajra, arma ou instrumento nas mãos de alguns deuses, os de tibetanos, os devas que protegem os homens, e é considerado como tendo o mesmo poder oculto de repelir más influências, purificando o ar, que o ozônio tem na química. É também um mudra, gesto e posição usados ao sentar para a meditação. É, em resumo, símbolo de poder sobre mais ou ouências invisíveis, quer como posição, quer como talisma. Os bons e durpas, porém, tendo apropriado o símbolo, aproveitam-se dele sinistramente para os fins da magia negra. Para os barretes amarelos ou gelupas é símbolo de poder, como a cruz para os cristãos, e é tampouco superstição como esta. Para os bons é como o duplo triângulo invertido, o sinal da bruxaria. Voltar. 111. Vairá já é o sentimento de absoluta indiferença para com o universo objetivo, ao prazer e à dor. Nojo como um nojo da sociedade. Não, dá bem a ideia, mas é o mais próximo que há. Despaixão seria, talvez o termo mais apropriado. Voltar. 112. Ancara, o sentimento da sua própria personalidade, a noção do eu sou. Voltar. 113. Um que segue as passadas dos seus predecessores é o verdadeiro sentido do nome Tathagata. Voltar. 114. Samvriti é aquela das duas verdades que demonstra o caráter ilusório ou o vácuo de todas as coisas. Neste caso significa verdade relativa. A escola maayana ensina a diferença entre estas duas verdades, para Matsat e Aisambritisatya, Satya a verdade. É este o pomo de discórdia entre os Madhyamikas e os yogasharias, os primeiros dos quais negam e os segundos afirmam que todo objetivo existe devido a uma causa anterior ou por concatenação. Os Madhyamikas são os grandes nihilistas e negadores, para quem tudo é paricalpita, uma ilusão é um erro no mundo do pensamento subjetivo, tanto como no universo objetivo. Os yogacharias são os grandes espiritualistas. Sanvrit, portanto, por ser apenas a verdade relativa, é a origem de toda a ilusão. Voltar. 115. Os lamaí são elementais e maus espíritos adversos aos homens e seus inimigos. Voltar. 116. Ou eu superior, ou personalidade pensante. Voltar. 117. Junana amarga é, literalmente, o caminho de Junana, ou o caminho do conhecimento puro, de Paramarta ou, em sânscrito, Zvasanvedana, a reflexão evidente por si mesma, ou autoanalítica. Voltar. 118. É esta uma alusão a uma crença bem conhecida no Oriente, como, de resto, também no Ocidente, de que cada Buda ou Santo a mais é um novo soldado no exército daqueles que trabalham pela libertação ou salvação da humanidade. Nas regiões do budismo do norte, onde é ensinada a doutrina dos nirmanakayas, aqueles bodhisattvas que renunciam à justamente merecida veste do nirvana ou do dharmakaya qualquer dos quais os isolam para sempre do mundo dos homens, para invisivelmente auxiliar a humanidade e conduzi-la finalmente ao para-nirvana, cada novo bodhisattva, ou grande adepto iniciado, é denominado o libertador da humanidade. A afirmação, feita por Shlajint no livro O Budismo no Tibete, de que Propaiko ou Nirmanakaya é o corpo em que os Budas ou Bodhisattvas aparecem na Terra para ensinar os homens é absurdamente errônea e nada explica. Voltar. 119. Uma referência às paixões e pecados humanos que são chacinados durante as provações do noviciado e servem de terreno bem adubado onde podem nascer os germes ou sementes das virtudes transcendentais. As virtudes, talentos ou dons preexistentes têm-se por adquiridos numa nascença anterior, o gênio é sem exceção um talento ou aptidão trazido de uma vida anterior. Voltar. 120. Títia é o quinto estado da Raja Yoga, um estado de suprema indiferença, a submissão, se for preciso, ao que se chama o prazer e a dor para todos, mas não tirando nem prazer nem dor de tal submissão, em suma, o tornar-se física, mental e moralmente indiferente e é insensível quer ao prazer, quer à dor. Voltar. 121 Sovani é aquele que pratica o Sovan, o primeiro caminho indiana, um Srotapati. Voltar. 122. Dia aqui significa todo o um Mavantara, um período de incalculável duração. Voltar. 123. Meru, a montanha sagrada dos deuses. Voltar. 124. Na simbologia do budismo setentrional disse que Amitabha o Espaço Ilimitado, para Brahman, tem no seu paraíso dois bodhisattvas, kuan Shi e Tashishi, que não cessam de irradiar luz sobre os três mundos onde viveram, incluindo o nosso, para, com esta luz, do conhecimento, auxiliar a instrução dos Yogues, os quais, por sua vez, salvarão os homens. A sua alta posição no reino de Amitabha é, diz a alegoria, devida a atos de misericórdia por ambos praticados, como tais yogues, quando na terra. Voltar. 125. Estes três mundos são os três planos do ser, o terreno, o astral e o espiritual. Voltar. 126. O Muro da Guarda, ou Muro da Proteção. É nos ensinado que os esforços acumulados de longas gerações de yogis, santos e adeptos, especialmente dos mirmanakayas, criaram, por assim dizer, um muro de proteção em torno da humanidade, que aguarda invisivelmente contra males ainda maiores. Voltar 127 do sânscrito arati ou aram. Voltar 128 Cleixa é o amor ao prazer ou à alegria terrena, quer seja boa ou má. Voltar. 129. Tanha a vontade de viver, aquilo que causa o renascer. Voltar. 130. Esta compaixão não deve ser tida por análoga ao Deus, o divino amor dos textas. A compaixão significa aquilo e abstrata, impessoal, cuja natureza, sendo a harmonia absoluta, se torna confusa pela discórdia, pelo sofrimento, e pelo pecado. Voltar. 131. Na fraseologia do Budismo do Norte todos os grandes árabes, adeptos e santos são denominados Budas. As citações atuais são feitas do Tegipachempoido, ou Mahayana Sutra, Invocações aos Budas da Confissão, Parte 1. IV. Voltar. 132. Um Bodhisattva é, hierarquicamente, menos do que um Buda perfeito. Na linguagem esotérica, os dois são muito confundidos. Mas a percepção popular, correta e inata, colocou um Bodhisattva, devido ao seu grande sacrifício, mais alto no seu respeito do que um Buda. Voltar. 133 esta mesma reverência popular chama budas da compaixão aqueles bodhisattvas que, tendo chegado ao grau de asbate, isto é, tendo completado o quarto ou sétimo caminho, recusam-se a passar para o estado nirvânico ou vestir a veste do Dharmakaya e passar para a outra margem, visto que então já não poderiam auxiliar os homens mesmo o pouco que o karma permite. Preferem continuar invisivelmente no Espírito, por assim dizer, no mundo, e contribuir para a salvação humana, influenciando os homens a seguir a boa lei, isto é, levando-os para o caminho da virtude. É costume entre os esotéricos do Budismo do Norte venerar esses grandes seres como santos e mesmo rezar a eles, como fazem os gregos e os católicos aos seus santos e padroeiros. Mas os ensinamentos esotéricos não permitem essas orações. Há grande diferença entre as duas doutrinas. O esotérico laico mal sabe o verdadeiro sentido da palavra nirmanakaya, daí a confusão e as explicações insuficientes dos orientalistas. Por exemplo, gente Veit crê que Nirmanakaya significa forma física assumida pelos budas quando encarnam na terra, ou menos sublime dos seus invólucros terrenos, ver o budismo no Tibete, e passa a dar opinião inteiramente falsa sobre o assunto. A verdadeira doutrina é, porém, esta. Os três corpos ou formas búdicas são denominados: Inirmanakaya, In em In Sambhogakaya, In, Dharmakaya. O primeiro é aquela forma etérea que ele assumiria quando, abandonando o corpo físico, aparecesse no corpo astral, tendo a mais todos os conhecimentos de um adepto. O Bodhisattva desenvolveu -o em si mesmo à medida que avança no caminho, tendo chegado à meta e recusado a fruição da recompensa, permanece na terra como um adepto. Quando morre, em vez de entrar para o Nirvana, fica no corpo glorioso que para-se teceu, invisível à humanidade não iniciada, para velar por ela e protegê-la. Sambhogakaya, literalmente Corpo de Compensação, é o mesmo Nirmanakaya, mas com brilho adicional de três perfeições, uma das quais é a obliteração de todas as preocupações terrenas. O corpo Dharmakaya é o de um Buda completo, isto é, não é corpo nenhum, mas o superideal. O ideal. A consciência imersa na consciência universal, ou a alma despida de todos os atributos. Uma vez tornado um Dharmakaya, um adepto ou Buda abandona toda a possível relação com o pensamento ligado a esta Terra. Assim, para poder auxiliar a humanidade, um adepto que adquiriu o direito ao Nirvana renuncia ao corpo da Dharmakaya, falando misticamente. Guarda, do Sambhogakaya apenas os grandes e completos conhecimentos, e fica no seu Nirmanakaya. A escola esotérica ensina que Gautama Buda, com vários dos seus artes, é um Nirmanakaya deste gênero, acima do qual, pela grande renúncia e sacrifício pela humanidade, não existe ninguém. Voltar. 134. Mialba é a nossa terra, propriamente chamada de inferno, que a escola esotérica chama o maior de todos os infernos. A doutrina esotérica não conhece inferno, ou lugar de castigo, a não ser um planeta habitado ou terra. A vixia é o um estado e não um lugar. Voltar. 135. Isto significa que nasceu um novo Salvador da humanidade, que conduzirá os homens ao Nirvana final, isto é, depois do fim do ciclo de vidas. Voltar. 136. Esta é uma das variantes da fórmula que invariavelmente fecha todo tratado, invocação ou instrução. Paz a todos os seres, bênçãos sobre tudo quanto vive, etc. Voltar. F.M.